Olá pessoal, boa noite, sejam bem-vindos. Boa noite. Samuel, tá aí? Tá. Cara, a minha. Desculpa. Estamos ao vivo aí. Pessoal, boa noite. Tô. Bom, pessoal, o Samuel caiu aqui um pouquinho. A gente vai começar nossa mesa redonda online. Quem faz ao vivo é assim mesmo, né? Quem sabe faz ao vivo, não é assim? Pessoal, obrigado aí pela presença de todos, todos que já estão na sala aí, estão chegando aí. Vai ser um bate-papo bem dinâmico, bem legal. O Samuel vai mediar aí, ele está com a internet dele trancando um pouquinho, mas se Deus quiser vai dar tudo certo. Eu estou com dois convidados aqui, que têm muita vivência nessa área. Antes de tudo, são clínicos, estive conversando ainda há pouco com eles, são pessoas que estão de segunda a sexta no consultório fazendo endodontia. Eu acho que a gente pode falar dos títulos deles, mas isso eu acho que é algo extremamente significativo. Mas ambos são especialistas, são mestres, e, ou seja, conhecem a fundo o assunto que a gente vai conversar um pouquinho hoje, seja hipoclorito, seja clorexidina. A ideia aqui não são verdades absolutas, né? Mas é realmente trazer o maior número de informações, para que aqueles que estejam aqui conosco, né, possam tomar a melhor decisão. Eu vou começar aqui pelo Sandro, que está à minha esquerda aqui, para se apresentar. Sandro, boa noite, bem-vindo. Só dar uma boa noite para o pessoal. E se apresentar rapidamente aí para o pessoal te conhecer, de onde você é. E depois eu passo a palavra para o Vinícius aqui. Ok. Obrigado, Cristiano. Um abraço para você. Um abraço para o meu amigo Samuel. Um abraço para o meu amigo Vinícius. Está escutando o Sandro, tá, Cristiano? Tá ótimo, Vinícius. Tá ótimo. Perdão, Sandro. Vai lá. Nada. Dois amigos que eu fiz no mestrado, que eu com certeza vou levar para toda a minha vida essa amizade que a gente construiu. Eu sou endodontista aqui em Fortaleza, me graduei pela UFC, Universidade Federal do Ceará, em 95, me especializei em endodontia pela Faculdade de Odontologia de Bauru, 96, 97, minha especialização. Fiz o meu mestrado na São Leopoldo Mandic, 2015, 2016, aqui em Fortaleza. Sou endodontista do Hospital Geral de Fortaleza, Exército Brasileiro, desde 2004. Sou endodontista do CEL Joaquim Távora, do Estado, desde 2012. Exerço a endodontia no meu consultório desde 95, ou seja, 24 anos de endodontia. Praticamente 100% do meu tempo clínico hoje, eu faço endodontia. Então, eu agradeço mais uma vez o convite do Samuel para a gente aqui nessa noite estar batendo um papo com o Vinícius e trocando a ideia com todos vocês internautas. Legal. Vinícius, prazer estar aqui, prazerzão estar aqui contigo hoje. Se quiser se apresentar aí, pessoal na sala, já estamos quase batendo 100 pessoas ao vivo aí. Pessoal, obrigado por cada um de vocês. Se quiser se apresentar aí, Vinícius, fica à vontade. Só uma observação, Cristiano. Não estava escutando o Sandro, não. Depois você não estava ouvindo? Não estava ouvindo o Sandro, não. Tá. Aqui, por enquanto, normal. Pode ir tranquilo. Fala, né? Tranquilo. Pronto. Olá, pessoal. Boa noite. Tá? Sou Vinícius Guimarães. Sou especialista, mestre em endodontia. Sou aqui da Bahia, da terra de Ivete Sangalo, da terra de João Gilberto, Juazeiro da Bahia, Petrolina, Pernambuco, da região do Vale de São Francisco. É um enorme prazer estar aqui falando um pouco sobre endodontia, estar aqui com meus contemporâneos de mestrado, Sandro e Samuel. Muita felicidade aqui estar revendo esses meus colegas, que a gente passou uma barra, quem sabe quem fez mestrado sabe que é uma grande... É um grande desafio. Poxa, velho. Aí, Samuel voltando, né? Graças a Deus, Samuel, você voltou. Poxa, é uma grande barreira. Aí conseguimos juntos vencer essa barreira. Fizemos uma amizade bacana, tá? E hoje estou tendo essa alegria. Duas alegrias, na verdade, né? De revê-los e tendo essa alegria de falar um pouquinho do Lutia. Seja qual assunto for. Se falou em do Lutia, pode ser de um simples diagnóstico, até uma modelagem, uma blindagem, uma preservação, é sempre bom a gente estar falando sobre endodontia, tá? Obrigado aí, viu, Samuel, pelo convite também. Valeu. Agora, eu não estava ouvindo o Sandro falar não, viu, Cristiano?
Tranquilo. Por enquanto aqui normal, viu, Sandro, Vinícius? Tá dando para te ouvir, o pessoal está te ouvindo bem, está tranquilo. Ah, ótimo. Bem, pessoal, boa noite aí, é porque minha internet não está boa mesmo hoje. Este ano vai ter que ficar por aí, cara. Tá bom, deixa hoje comigo. Hoje a NET está brigando comigo aqui, tá? Gente, eu também não estou escutando o Samuel falar, não. Pessoal, sejam bem-vindos, aproveitem aí a aula e a mesa redonda depois, tá? A gente vai estar por aqui, eu vou estar olhando o chat, mas... ativou meu microfone sem querer aqui. E aí, ó, eu tô tendo problemas com a internet aqui em Maceió, não sei o que é, não acho que é a NET, teve um apagão ontem, tá? Eu acho que deve ser. Cristiano, não tô... Vou ficar por aqui, mas... Só tô escutando você, Cristiano. Tá bom, deixa comigo, Samuel, deixa comigo que o teu sinal tá muito truncado mesmo. Beleza. Pessoal, deixa eu dar uma boa noite aqui no chat, aqui, pessoal que está aqui com a gente. Mais uma vez, sejam bem-vindos. O nosso tempo aqui, pessoal, ele vai ser bem cronometrado. Tá? A gente tem duas apresentações. A gente tem o Vinícius e tem o Sandro aqui para falarem, né, sobre clorexidina e hipoclorito. Então, nós vamos fazer o seguinte. A gente vai estar... O Sandro vai começar aqui com a apresentação dele. Vou pedir para que vocês vão deixando as perguntas de vocês no chat. Vamos torcer para a internet do Samuel melhorar um pouquinho, para ver se ele também participa com a gente. E depois eu passo a palavra direto para o Vinícius, ele apresenta dele também. E no final, pessoal, a gente vai ficar um tempinho também para tirar dúvidas de vocês, que eu acho que é muito legal, as dúvidas clínicas que eu sei que vocês têm do dia a dia aí. Tá? Então, Sandro, está na agulha aí? Dá para a gente começar a apresentação? Sim, claro que dá. Vinícius, eu vou te pedir para deixar o teu microfone fechado embaixo. Aliás, perdão, em cima tem um botãozinho do microfone. Você pode deixar fechado para não aparecer a imagem. E aí a gente fica só com a imagem do Vinícius aqui. Desculpa, do Sandro aparecendo. Tá? Tem um microfonezinho. Logo em cima, né? Isso, exatamente. Em cima tem um microfone, você pode desativar o teu som. E aí a gente fica só com o Vinícius aqui, para a gente ficar só com ele na tela. Sandro, se você quiser compartilhar a tua tela, fica à vontade. Tá ok? Dá para ver aí? Tá, tem que só compartilhar ainda, né? Peraí. Ok? Excelente, Sandro. Excelente. Ok. Boa noite, pessoal. Oi, Cristiano. Não, pode ir lá. Eu estando quietinho aqui, tá tudo bem. Manda bala. Ok. Boa noite, internautas. Boa noite, mais uma vez, Cristiano, Samuel, Vinícius. Obrigado, mais uma vez, Samuel, pelo convite. O Samuel pediu para eu falar sobre o uso do hipoclorito de sódio na endodontia. Né? Pediu para eu fazer essa mesa redonda com o Vinícius. O Vinícius vai falar sobre a clorexidina. E desde então eu aceitei o convite do Samuel, senti muito honrado por ele ter lembrado do meu nome para falar sobre uma solução tão usada, tão difundida, que é o hipoclorito de sódio na endodontia. Você pode gostar, você pode não gostar, você pode usar, você pode já ter usado, mas eu acho que quem está se especializando, quem é especialista, quem faz endodontia, precisa conhecer o hipoclorito de sódio. O hipoclorito de sódio, ele é, sem dúvida nenhuma, a solução irrigadora mais utilizada no mundo. Tem suas vantagens, tem suas desvantagens, e a gente vai conversar isso durante a aula. Mas a gente precisa conhecer, é importante que a gente conheça. Aqueles que trabalham com o hipoclorito de sódio, precisam conhecer a sua química, precisam conhecer o seu modo de ação, precisam saber trabalhar com hipoclorito para poder tirar o melhor proveito da solução irrigadora. Lembrando que a solução irrigadora, ela não será a sua única fonte de sucesso, ao que te levará ao sucesso clínico. Existem outros fatores que te levarão ao sucesso clínico, dentre eles a solução irrigadora. Ok? Então, pessoal, me apresentando para vocês, eu me graduei em 95 pela Universidade Federal do Ceará, me especializei em endodontia pela Faculdade de Odontologia de Bauru, em 96, 97. Fiz mestrado em endodontia pela São Leopoldo Mandic, 2015, 2016.
Faço endodontia exclusivamente no meu consultório, sou endodontista do HGE, Exército Brasileiro, endodontista do Céu Joaquim Távora e ministro aulas na ABO, Seção Ceará. Ok? Na endodontia, basicamente, a gente lida com dois tipos de situações clínicas, que são as biopulpectomias e as necropulpectomias. Nas biopulpectomias, o princípio que tem que ser seguido é o princípio da assepsia, ou seja, o canal radicular, ele não está contaminado na sua intimidade. Não há bactéria nem na luz do canal, nem nos túbulos dentinários, nem nos canais acessórios, certo? Então, o princípio que nos norteia nas biopulpectomias são procedimentos que visam impedir a penetração dos micro-organismos em locais indesejados, certo? Então, nas biopulpectomias, assim como na necro, a gente tem que manter a corrente asséptica para que não entre micro-organismos em locais indesejados. Já nas necropulpectomias, o princípio que nós vamos seguir seria o princípio da antissepsia, ou seja, procedimentos que visam diminuir essa população microbiana do local onde você está trabalhando por meio de soluções microbicidas. Em caso da endodontia, além das soluções microbicidas, por meio dos instrumentos endodônticos, por meio das medicações intracanal. Então, a partir disso, nós precisamos fazer o quê quando a gente está fazendo uma endodontia? Nós fazemos um preparo biomecânico, né? Nós começamos desde o nosso diagnóstico, acesso e o preparo biomecânico. E o preparo biomecânico, ele pode ser dividido em três. Parte mecânica, que é a ação dos instrumentos, removendo dentina, agindo na dentina, cortando dentina, removendo tecido pulpar, tecido necrótico, fazendo o desbridamento do canal. Desbridamento significa você remover tecido necrótico de uma ferida para que você objetive a cura dessa lesão. Então, o princípio mecânico do preparo biomecânico se dá por conta dos instrumentos endodônticos. A parte física, que é a ação de irrigar e aspirar. Irrigar e aspirar, pessoal, tem uma importância muito grande na endodontia. Né? Isso aqui dá uma aula, você falar de irrigação e aspiração é uma aula que você tem em um tópico da endodontia, né? E a ação química, que é a ação da substância química propriamente dita, que eu e o Vinícius vamos falar hoje, do hipoclorito, e o Vinícius vai falar da clorexidina, ok? Então, quando eu disponho de uma radiografia dessa, chega uma radiografia dessa no meu consultório, eu não posso ser ingênuo ao ponto, com os conhecimentos que nós temos hoje, de que o canal radicular se resume a esse canal principal. Não é isso que a gente... Isso não acontece anatomicamente falando. A gente sabe que quando a gente vai atuar nesse canal, existem outros canais que a gente não vê na radiografia, que são os canais cavo interradicular, canais recorrentes, canais acessórios, canais laterais. E quem vai agir nessa ramificação, nesse sistema de canais radiculares? No canal principal, o meu instrumento endodôntico toca em algumas paredes desse canal principal. Imagine vocês. Se no canal principal, o meu instrumento não consegue tocar em todas as paredes, imagina vocês que ele não toca nessas ramificações de canal. Em canais recorrentes, em canais laterais, em canais acessórios. E esses canais, eles não estão assépticos em casos de necropulpectomia. Eles não estão livres de bactérias. Tem bactérias, sim, nesses canais, certo? Então, quem vai agir, quem a gente busca que tenha uma ação nesse sistema de canais, vem na nossa solução irrigadora, já que os nossos instrumentos não conseguem penetrar nessas ramificações. Essas microtomografias são de molares inferiores, raízes mesiais de molares inferiores. Observem vocês, essas microtomografias foram na minha dissertação de mestrado. Observem vocês os canais mesiais e olhe o istmo nessa raiz mesial. Olhe o istmo nessa raiz mesial. Olhe esse canal recorrente nessa raiz mesial, junto com o istmo e junto com o canal acessório. Então, gente, isso numa necropulpectomia vai estar repleto de bactérias. O seu instrumento endodôntico, ele pode tocar em alguma dessas paredes, mas ele não vai tocar em todas as paredes. Você tem que fazer com que a solução irrigadora que você está utilizando, seja ela o hipoclorito ou a clorexidina,
toque nessa região, atinja essa região, para que você tenha, para que você consiga chegar ao máximo de desinfecção possível do sistema de canais radiculares. E isso é tão visto na literatura hoje que esse trabalho de Paquet com molares superiores, onde ele avaliou 6 sistemas de instrumentação, e ele observou que na região apical, que são essas barras pretas, vamos tomar o exemplo aqui do Protaper, que é um dos sistemas rotatórios mais utilizados no mundo. Na região apical, praticamente 50% das paredes não foram tocadas. Né? Olha que interessante. E no comprimento total do canal, também aproximadamente 50% das paredes não foram tocadas. Ou seja, o meu instrumento não limpou essa parede. Então, eu vou ter que fazer o quê? Que a minha solução irrigadora toque nesse biofilme periapical, toque nessas bactérias, atue nessas bactérias para que eu consiga uma descontaminação melhor. Esse outro trabalho aqui, com molares inferiores, onde ele avaliou 3 sistemas de instrumentação, esse PROC, Wave 1 e ATF no movimento adaptive, observou-se que nenhum dos grupos foi capaz de completamente limpar o sistema de canais radiculares. E nessa microtomografia, a gente observa isso muito bem. Em verde, o canal antes de ser instrumentado. E depois da instrumentação, onde a gente vê em vermelho, é onde o instrumento tocou. E onde permaneceu? Em verde, o instrumento não tocou. Observem vocês a nossa limitação em relação à instrumentação. Então, mais uma vez, eu chamo a atenção de vocês da importância de irrigar, da importância da solução irrigadora para que você consiga remover o máximo de conteúdo desse canal radicular. Porque aquele axioma que existe na endodontia, que já nos acompanha há muito tempo, de que o mais importante é o que se retira do canal radicular do que você põe nele, está cada vez mais evidente com os trabalhos que envolvem microtomografias. Olha esse caso também aqui, desse mesmo trabalho. Onde está em azul escuro, o instrumento não tocou. E, meus amigos internautas, onde o instrumento não toca, ele não limpa. E se ele não limpa, eu preciso de alguém que atue nessa região. E aí entra o papel da solução irrigadora, e aí entra o papel da sua técnica de irrigação. E como a gente está falando de solução irrigadora, a gente precisa conhecer as propriedades de uma solução irrigadora. Quais seriam elas? Uma baixa tensão superficial. O que seria uma baixa tensão superficial? A capacidade de molhamento daquela solução, ou seja, dela se espalhar pelos canais radiculares, para ela se espalhar pelos istmos, para ela penetrar o máximo possível nesse emaranhado de canais radiculares, nesse sistema de canais radiculares. Ela precisa ter ação lubrificante. Muito óbvio isso, porque tendo essa ação lubrificante, ela diminui o atrito instrumento-dentina, diminuindo a fadiga do instrumento, evitando as fraturas, principalmente por torção. Uma boa solução irrigadora, ela precisa facilitar a remoção de dentina. Na hora da minha irrigação-aspiração, aquela solução irrigadora, ela está repleta de debris dentinários, e aí na sua aspiração, você conseguir fazer essa remoção. Dissolver tecidos orgânicos. Aí entra uma vantagem do hipoclorito, uma propriedade do hipoclorito de sódio, a dissolução dos tecidos orgânicos. Matar bactérias, fungos e vírus. Ser biocompatível. Aqui o hipoclorito de sódio, ele já tem uma limitação em relação à biocompatibilidade, mas isso aí a gente vai deixar para falar um pouquinho mais na frente da aula. Não enfraquecer a estrutura dentária. Também a gente vai pensar um pouquinho mais lá na frente, quando eu mostrar um trabalho sobre a atuação do hipoclorito na dentina. Não manchar a estrutura dentária. O hipoclorito de sódio, ele não tem essa propriedade de manchar a estrutura dentária. Permanecer estável. A solução de hipoclorito de sódio, ela não é uma solução estável. Você precisa saber armazenar a sua solução de hipoclorito de sódio, porque o hipoclorito de sódio, ele tem cloro. O cloro é um gás. Gases são voláteis. À medida que você abre e fecha a sua garrafinha de hipoclorito de sódio, você vai perdendo o teor de cloro. À medida que a sua garrafinha de hipoclorito de sódio fica em contato com a luz, aquele hipoclorito, ele sofre fotólise. Ele perde cloro, ele perde teor de cloro, ele perde atividade.
não induzir resposta imune. O hipoclorito de sódio, ele não induz resposta imune, ou se ele induz, é um percentual muito, mas muito pequeno mesmo. Por quê? O cloro, ele está presente na reação, na resposta imune não específica, mediadas por neutrófilos, que quando eles atuam nas bactérias, um dos produtos dessa degradação é o cloro. Então, ele existe no nosso organismo, fruto dessa degradação neutrófilo-bactéria. Remover Smirleia. O hipoclorito, ele atua na parte orgânica do Smirleia e não na parte inorgânica do Smirleia. Não interferir com materiais obturadores, facilidade de trabalho, custo. E o hipoclorito de sódio não interferir no reparo periapical, desde que você faça uma boa irrigação, desde que esse hipoclorito de sódio permaneça dentro dos canais articulares e que esse hipoclorito de sódio não tenha um acidente terrível de extravasar e você tenha um acidente com extravasamento do hipoclorito de sódio. Então, o hipoclorito de sódio. Vamos só conhecer um pouquinho da história do hipoclorito para a gente entender um pouco da importância que ele tem, não só na medicina, mas na odontologia. Então, histórico do hipoclorito, ele foi introduzido na medicina por um francês em 1820, chamado Antoine Germain Labarraque. Ele propôs a solução de 2,5% para, além de descontaminação de ambientes hospitalares e ambulatoriais, para o combate de febres puerperais, que estavam acontecendo muito nessa época na França. Mas foi Dakin que, percebendo que o hipoclorito de sódio ele descontaminava feridas, mas na concentração de 2,5% proposto por Labarraque, ele atrasava a cicatrização porque ele era muito cáustico. Então, o que é que pensou Dakin? Diminuiu a concentração do hipoclorito. Olha, já estou deixando uma dica para vocês. Diminuição da concentração do hipoclorito para você diminuir a toxicidade dele. Neutralizou com ácido bórico. E o hipoclorito de sódio, a solução de Dakin, que é o hipoclorito a 0,5% neutralizado com ácido bórico, foi utilizado durante a Primeira Guerra Mundial para descontaminação de ferimentos de guerra. Em 1916, um ano depois, olha só que interessante, eu procurei de onde veio esse nome Milton, achando que era um químico, achando que era um farmacêutico, um dentista, um médico, e que esse nome Milton foi em homenagem a ele. Não. A Procter & Gamble, essa gigante britânica, no começo do século, eles batizaram a solução deles de hipoclorito de sódio a 1% com o nome de Milton, porque vem de um poeta inglês muito conhecido, John Milton. E esse nome soava muito familiar, soava um nome seguro para as famílias inglesas comprarem esse produto. Daí o nome solução de Milton. E o método Milton foi muito utilizado na descontaminação a frio de mamadeiras, de bicos de mamadeiras, porque na época na Inglaterra, em 1947, houve um surto muito grande de gastroenterites em recém-nascidos. Então, utilizou-se a solução de Milton, o método de Milton para a descontaminação. Em 1919, olha só, Coleridge propôs o uso do hipoclorito na endodontia, ou seja, há 100 anos o hipoclorito de sódio foi proposto na endodontia, mas só em 1941 que foi difundido por Louis Grossman. Grossman, idealizador de um cimento, um dos cimentos mais utilizados do mundo, né, que é o endofil. Então, gente, olha como hipoclorito de sódio tem uma história. Olha como hipoclorito de sódio está presente desde há muito tempo, não só na medicina, mas na odontologia. Ok? Então, esse trabalho que eu peguei aqui para vocês foi um trabalho que foi feito com os endodontistas da Associação Americana de Endodontia, onde foi perguntado a eles qual a solução mais utilizada por eles nos tratamentos de canal. E 91% utilizava o hipoclorito de sódio. Okay? Como a segunda solução irrigadora, foi perguntado a eles também, eles utilizavam o EDTA em 80% dos casos e 56% utilizavam como uma solução coadjuvante ou secundária a clorexidina. Isso em endodontistas americanos. Certo? A concentração mais utilizada pelos americanos, 5%. Okay? E perguntaram a razão, as principais razões que os levavam a usar o hipoclorito de sódio. Primeira delas, propriedades antimicrobianas. Segunda, dissolução tecidual. Olha essas duas propriedades que estão sempre sendo citadas em trabalhos de hipoclorito. Propriedade antimicrobiana, dissolução tecidual. Biocompatibilidade, substantividade, custo. Não vou tocar no assunto substantividade, porque eu vou deixar para o Vinícius falar, porque isso é uma propriedade da
clorexidina, ok? Um pouquinho da química do hipoclorito de sódio. O hipoclorito de sódio, ele tem um cloro. O cloro é o halogênio. O halogênio, quando ele se junta a um oxigênio, ele forma oxiácidos. E quando ele tem só uma molécula de oxigênio, ele é um ácido fraco, hipo, de fraco. Oso, hipooso. E quando ele forma um sal, é o sal hipoclorito. Então, daí vem o hipoclorito de sódio. Ele é filho de um ácido fraco, do ácido hipocloroso. E o hipoclorito de sódio, quem dá a capacidade, a propriedade bactericida para o hipoclorito de sódio? O cloro, certo? O cloro é que dá essa propriedade bactericida para a solução do hipoclorito. O cloro, quando ele está na água, ele vai se dissolver, né? Digamos assim, em ácido clorídrico e o ácido hipocloroso. E é na forma de ácido hipocloroso, eu queria que vocês guardassem esse nome, não só agora na aula, mas para toda a vida de vocês, é que vai ter ação antimicrobiana. Então, o cloro, ele age, tem a sua propriedade antimicrobiana via ácido hipocloroso. E olha que curiosidade para vocês. Essa molécula aqui tem essa estrutura molecular tem dois íons cloro. Essa estrutura molecular é a clorexidina, né? Então, você vê que o cloro, ele está presente até na clorexidina. E o cloro, quando ele está dissolvido na água, ele vai formar o hidróxido de sódio, que é a soda cáustica, e o ácido hipocloroso, que é o responsável pela ação bactericida do hipoclorito de sódio. O hidróxido de sódio, quando está em água, ele se dissolve em sódio e íons hidroxila, que esses íons vão diminuir o pH da solução. E os compostos halogenados que nós temos, solução de Dakin, hipoclorito a 1%, com 16% de hidróxido de sódio, solução de Milton, hipoclorito a 0,5%, que não é a mesma coisa de solução de Dakin só se ele for neutralizado com ácido bórico, hipoclorito a 1%, a 2,5%, a água sanitária, a 2,5%, solução de Labarraque, a 5%, a soda clorada. E falando em água sanitária, muitas pessoas perguntam, posso usar água sanitária para fazer a instrumentação do canal? Posso usar água sanitária como uma solução irrigadora? Sim, pode. Esse trabalho de Marquesan, em 98, afirmou que as concentrações das diversas marcas variavam de 2,5% a 2,95%. Lopes também fez um estudo, o professor Hélio Pereira Lopes, e viu que o Clorox, o Superglobo e a Kiboa são seguras para uso clínico. E Mário Leonardo fez um trabalho em que a água sanitária, ele mostrou, se deteriora rapidamente por ela não ter sais estabilizadores. O hipoclorito de sódio que você compra em dental, ela é feita com água de laboratório, uma água destilada. Já essas águas sanitárias que a gente compra no mercado não tem esse controle tão grande, é uma água mais rica em íons. Por isso que quando você for usar essa água sanitária, uma dica clínica que fica é que você pode fazer essa filtragem, né, uma filtragem aí, entre aspas, da água sanitária, com meio de um funil, e um papel, um filtro de papel desse de coar café, um chumaço de algodão, você passa toda a solução de hipoclorito por meio disso aqui para reter um pouco mais de impurezas. E não usar água sanitária com corantes ou algum tipo de essência e não empregar o mesmo frasco que você usa para tratamento endodôntico do frasco que você usa para limpeza de chão, limpeza de banheiro, né, fazer a sepsia de outras áreas do teu consultório. Então, a armazenagem do hipoclorito é uma coisa muito importante, é uma coisa que é negligenciada por muitas pessoas. O hipoclorito de sódio, ele tem que ficar ou em um vidro âmbar ou em um recipiente plástico de cor escura. Por quê? Porque o hipoclorito de sódio, ele sofre fotólise, ele perde teor de cloro com a claridade, né? Então, ele não pode ficar muito exposto à luz, ele tem que ser armazenado em geladeira, em temperaturas inferiores a 20 graus. Isso aqui vale também, desculpa, Vinícius, está entrando um pouquinho na tua área, para o soro fisiológico, né? Quem liga com a clorexidina, usa clorexidina, e soro fisiológico. O soro fisiológico também precisa ser muito bem guardado, muito bem armazenado, em condições seguras para que ele não contamine. Não vou entrar nesse método, Vinícius com certeza vai passar isso para vocês. E as propriedades do hipoclorito de sódio? Aqui as principais propriedades do hipoclorito de sódio. Atividade antimicrobiana, devido ao cloro e ao ácido hipocloroso. Ação desodorizante, clareadora e lubrificante, solvente de matéria orgânica por conta. Também do ácido hipocloroso, mas principalmente pelo hidróxido de sódio.
Então, vamos estudar a atividade antimicrobiana. Se dá por conta da liberação do cloro, ok? O cloro na forma de ácido hipocloroso e do íon hipoclorito, principalmente na forma do ácido hipocloroso. Quando a solução está em pH ácido, esse ácido hipocloroso, ele está não dissociado, 100% não dissociado. E onde o hipoclorito tem uma ação antibacteriana mais clara, mais evidente. Em pH alcalino, ele está 100% dissociado. Há uma diminuição da propriedade antibacteriana, mas um aumento da propriedade de dissolução tecidual por conta da maior presença do hidróxido de sódio, ok? Então, um pH mais ácido, um aumento da atividade antimicrobiana. Sandro, a solução de hipoclorito de sódio que a gente compra na dental, ela está no pH alcalino ou básico? No pH básico. Por quê? Porque dá mais estabilidade para a solução. Estabilidade, sim, uma duração maior, um prazo de validade maior para aquela solução, certo? Mas, quando esse hipoclorito, ele entra em contato com matéria orgânica, com acidez tecidual, esse pH já baixa, e aí você vai ter um maior percentual do hipoclorito de sódio não dissociado, que aí você vai ter a sua ação antibacteriana. Então, cloro, pessoal, como é que o cloro age? Onde é que ele tem esse efeito antimicrobiano? Ele age na oxidação dos grupamentos sulfidrilas de algumas enzimas microbianas, alterando o metabolismo celular bacteriano, causando a morte dessas bactérias. E também ele age substituindo o nitrogênio dos grupamentos aminos. E aí eles vão formar o que? As cloraminas, um composto extremamente bactericida, extremamente tóxico para as bactérias. Então, a ação do cloro é essa ação que a gente está vendo aqui. Então, o que é que interfere nas propriedades antimicrobianas? Um pH ácido, ácido hipocloroso não dissociado, maior atividade antibacteriana. Um pH básico, mais estabilidade na solução, mas com acidez tecidual, esse pH baixa mais, aparece mais ácido hipocloroso, aumento da atividade antibacteriana. Outro fator de interferência, nós temos a temperatura. Um aumento na temperatura do hipoclorito de sódio, você aumenta sua capacidade bactericida. Enquanto uma diminuição dessa temperatura, você causa um decréscimo nessa ação bactericida. Ou seja, você precisa aumentar o tempo de atuação desse hipoclorito para que ele tenha o mesmo poder antibacteriano. Vou falar mais um pouquinho na frente sobre esse efeito da temperatura no hipoclorito de sódio, ok? Concentração. Quanto maior a concentração, vai ter uma atividade antimicrobiana maior. E a renovação. O hipoclorito de sódio, ele precisa ser renovado no canal, ele precisa ser trocado no canal para que ele mantenha uma solução nova, para que ele mantenha um teor de cloro novo, para que ele mantenha ácido hipocloroso, hidróxido de sódio, para que ele continue fazendo a sua ação. Ok? Outros fatores de interferência, a concentração, né? Autores sugerem 0,5%, 1%, 2,5%, 5,25%. E aqui, pessoal, uma solução que é centenária na odontologia, né? Tem quase 100 anos de uso. A gente ainda não chegou num consenso da solução, da concentração mais utilizada, né? Os americanos usam mais concentrado. Nós, brasileiros, temos uma tendência de utilizar hipoclorito de sódio um pouco menos concentrado. E no final da aula, eu queria juntar alguns trabalhos para a gente chegar a uma conclusão em conjunto, ok? E como é que eu vou saber essa concentração do meu hipoclorito de sódio? Há um método que a gente pode fazer no consultório, chamado método da volumetria, onde você usa uma seringa de 10 ml, outra de 3 ml, um detergente desses de cozinha e uma água oxigenada, para você medir, você saber, você ter ideia do teor de cloro daquela solução que você está usando. Então, você vai colocar 1 ml de água oxigenada numa seringa de 10 ml, lembrando de vedar aqui a saída dessa seringa. Você vai pingar 3 gotas de detergente. Você vai colocar 2,8 ml de hipoclorito de sódio, ok? E você vai agitar o tubo e deixar em repouso por 1 minuto. Feito isso, você vai medir essa coluna de espuma que formou e dividir esse valor por 10. Aí você vai ter aproximadamente um teor de clorativo da sua solução. Então, é uma dica que fica aqui para a gente que faz clínica, para a gente que tem consultório, que não tem como mandar aquela solução de hipoclorito para laboratório, para analisar o teor de cloro, fica essa dica clínica para a gente. Vamos ver alguns trabalhos. Esse trabalho do professor Siqueira, né, o professor Siqueira, que é um
é um motivo de orgulho para nós endodontistas, para nós brasileiros, né? O professor Siqueira tem N trabalhos publicados em revistas A1, trabalhos da maior importância clínica. E eu peguei esse trabalho onde ele analisou, né, já começaram a perguntar em relação à hipoclorita A1, a 2,5%, a 5,25%. Né, ele fez esse trabalho in vitro, onde ele utilizou dentes uniradiculares e ele avaliou o poder antimicrobiano das soluções de A1%, 2,5% e 5,25% após a instrumentação desses dentes uniradiculares, onde o instrumento memória foi um instrumento manual de níquel titânio com a ponta 40-02, ok? E depois dos resultados, onde ele avaliou, né, onde ele fez a coleta desse material que estava no canal após a instrumentação, ele observou que não houve diferença entre as três soluções de hipoclorito de sódio. Isso foi trabalho in vitro com dentes extraídos. Okay? Não houve diferença. E que uma irrigação frequente e copiosa e uma troca frequente pode melhorar, deve melhorar e melhora o poder bactericida de soluções de hipoclorito menos concentrada. Esse outro trabalho, muito interessante, de Gleck, ele fez uma observação em microscópio eletrônico de varredura e ele fez também uma análise das bactérias viáveis, vivas e mortas, após o uso da clorexidina e do hipoclorito. Ele pegou raízes radiculares, cortou 5 milímetros apicais dessas raízes radiculares, clivou essas raízes ao meio e ficou com duas metades de raiz. Certo? E aí ele semeou um biofilme nessas raízes, esperou esse biofilme crescer, né, após 7 dias em condição de anaerobiose, e expôs soluções de 6% de hipoclorito de sódio, 3% de hipoclorito de sódio, 1% de hipoclorito de sódio, 2% de clorexidina e 1% de hipoclorito de sódio seguido do MTAD e a solução salina estéril. Então, ele promoveu a formação de um biofilme nessas M raízes. Depois, ele colocou essas soluções em contato com esse biofilme e observou se havia presença ou remoção do biofilme e se havia bactérias ou não viáveis nessas raízes. Observem que o hipoclorito de sódio a 6%, não havia presença de bactéria, o biofilme estava ausente e 0% de crescimento bacteriano. Ok? Chama atenção a vocês o seguinte fato. Quando a gente analisa com a clorexidina a 2%, visto ao microscópio eletrônico de varredura nessa dentina, com hipoclorito de sódio, não havia biofilme, não havia presença de bactérias. Com a clorexidina havia presença de bactérias, o biofilme estava intacto, mas não havia crescimento bacteriano. Então, gente, entenda, o hipoclorito de sódio, ele removeu o biofilme, certo? A clorexidina a 2% não removeu o biofilme, mas não havia crescimento bacteriano. Vamos entender melhor. Biofilme bacteriano, antes da exposição às soluções irrigadoras, após a exposição ao hipoclorito a 6% e após a exposição à clorexidina a 2%. Você vê que o biofilme permaneceu, mas essas bactérias, elas estavam não viáveis, visto por meio de um corante que chama Life Dead, que cora as bactérias vivas e as mortas. Conclusão do trabalho limpo e seco. Hipoclorito removeu o biofilme. Mas a gente precisa ser um pouco mais crítico. Aqui eu já vou fazer um pouco da defesa da clorexidina. Clorexidina matou bactéria, mas não removeu o biofilme. Mas também esse trabalho não fez nenhum tipo de instrumentação. Não houve ação dos instrumentos, ok? Então, ele sugere que uma agitação mecânica pode melhorar essa ação das outras soluções e que o hipoclorito de sódio a 6%, né, teve uma ação antimicrobiana, mas ele sugere uma solução um pouco menos concentrada para diminuir esse poder de injúria tecidual. Né? Aqui na remoção das endotoxinas, aquilo que a gente estava conversando antes da aula, Samuel e Vinícius. Esse trabalho foi um trabalho em vivo, em dentes uniradiculares com lesão periapical.
onde foram divididos dentes uniradiculares com lesão periapical em 4 grupos. Os 2 primeiros grupos usavam hipoclorito de sódio e clorexidina gel e era feita uma coleta desse material do canal após a instrumentação. E aí era analisado presença ou ausência ou a redução, tanto só, não só do LPS, como das bactérias. E um grupo, 3 e 4, que usava as mesmas soluções irrigadoras, mas recebiam curativo de hidróxido de cálcio com propileno por 14 dias. Após isso, era feita uma nova coleta e analisada a presença de LPS e a presença de bactérias. E os resultados nos mostraram que a endotoxina está aqui nessa barra com traços diagonal. Houve uma redução da endotoxina. Observe que ele usou hipoclorito de sódio a 1%. Isso foi uma pergunta que a gente estava conversando na sala de bate-papo antes de começar aqui a nossa aula. A 1%, o hipoclorito de sódio reduziu quase 90% o LPS. E houve uma redução de 99% das bactérias. Isso, gente, a gente está falando em canal principal, ok? A clorexidina em gel é uma redução muito parecida com o hipoclorito, né? Não só no LPS, mas nas bactérias. E após o curativo de demora, houve um aumento nessa redução, né? Houve, né, essa diminuição foi bem mais acentuada, não só do LPS, como das bactérias. Que eu não vou entrar no mérito de sessão única, sessão múltipla. Foi só para mostrar para vocês um trabalho em vivo, né, que já mostrou esse comparativo de clorexidina, gel e hipoclorito na luz do canal principal, os resultados bem semelhantes em relação a endotoxinas e bactérias cultiváveis. Então, ele falou que uma das visitas houve uma redução de bactérias e endotoxinas, mas que não foi possível eliminá-las por completo. Esse trabalho, eu acho um trabalho fantástico, muito bacana, que foi um trabalho em vivo, onde os autores, eles estudaram 16 ápices de molares inferiores, esses molares, esses que tinham lesão periapical, onde foi feito um tratamento um tratamento endodôntico, foi utilizado o hipoclorito a 5,25%, foi utilizado EDTA como toalete final, foi utilizado um cimento para obturação à base de óxido de zinco eugenol, e após a obturação, foi feita uma apicetomia. Esses apos foram cortados a 5 milímetros e daí foram observados ao microscópio óptico e ao microscópio eletrônico de varredura. Então, desses 16 espécimes, 16 dentes tinham canal mesolingual bem evidente, canal mesovestibular bem evidente, 11 deles apresentavam istmo e 8 deles apresentavam canais acessórios. Então, o caso inicial era esse, após a obturação e após a apicetomia, essa parte que era removida era analisada em microscópio óptico e microscópio eletrônico de varredura. Em apenas 2 casos, não foram observadas bactérias nesses canais. Nos outros 14 casos, permanecia bactéria nos canais radiculares. Então, olha bem, gente, o hipoclorito de sódio é 5,25%. Tá? Então, em 14 dessas espécies que apresentavam bactérias, 10 espécies haviam bactérias nos istmos. E 5 deles haviam presença de bactérias nos canais acessórios. Ok? Então, gente, olha que imagem bacana, né? Olha que imagem legal. Essa imagem aqui, eu queria que depois vocês, quem quiser, eu imprimo, mando para vocês, ou mando pelo e-mail, vocês imprimem, ponham no porta-retrato e ponham no consultório de vocês, depois vocês fizeram um tratamento de molar inferior. E aí vocês vão lembrar, será que eu removi as bactérias do istmo? Será que eu fiz com que a minha solução irrigadora chegasse no istmo? Será que foi porque eu usei hipoclorito a 5,25%, ou usei a clorexidina a 2%, ou usei água benta para irrigar esses canais radiculares, aí eu vou ter uma melhor ação? Não, gente, se a gente não fizer com que essa solução, se a gente não agitar essa solução, você pode utilizar hipoclorito a 10%, que ela não vai tocar nessas bactérias do istmo. Tá? O instrumento toca no canal principal e a gente viu que ele toca em algumas paredes. Aqui uma imagem mais ampliada desse istmo. Olha a quantidade de bactérias que permaneceu aqui. Certo? Não foi feito nenhum tipo de agitação dessa solução irrigadora, a não ser por meio de seringa e agulha. Olha a reabsorção óssea aqui, reabsorção dentinária, desculpa, nesse istmo. Ok? Então, gente, ó, o fato é que é difícil erradicar micro-organismos de canais radiculares infectados, né? E aí você precisa fazer um outro passo do seu tratamento. O quê? Agitar a solução irrigadora. Desculpa, estou sendo repetitivo, mas é porque irrigação hoje tem um papel muito importante na endodontia. Acho que o Vinícius também vai concordar comigo em relação a isso.
ultrassom de hipoclorito, ação desodorizante. Quem nunca abriu um canal radicular necrosado e aquele mau cheiro exalou pela sala? Assustando até o paciente, né? Ele pergunta para você, doutor, veio do meu dente esse mau cheiro? Ele diz, sim, é do seu dente, sim. Por quê? Porque tem anaeróbio estrito. Anaeróbio estrito dá esse odor fétido porque eles produzem poliaminas, compostos sulfurados, ácidos graxos de cadeia curta, e tudo isso dá o odor fétido. E onde é que o hipoclorito de sódio atua? O cloro, ele atua na eliminação dos micro-organismos e ele atua oxidando esses produtos bacterianos, diminuindo esse odor fétido dos canais. Ação clareadora. Quem de nós, endodontistas, não teve uma roupa já manchada pelo hipoclorito, né? Nossa, ou do paciente, né? E é uma situação bastante desagradável. Porque o iocloro, ele é oxidante e ele faz esse manchamento, né? Ele promove esse clareamento da matéria orgânica. Né? A ação lubrificante é uma ação onde o hipoclorito de sódio ele conserva as paredes hidratadas, reduzindo o atrito entre o instrumento e a dentina. E ação solvente de matéria orgânica, por conta do hidróxido de sódio e do ácido hipocloroso. Né? Solvente de matéria orgânica, o hipoclorito de sódio, ele vai atuar nos ácidos graxos, formando sabão e glicerol, diminuindo a tensão superficial da substância. Ou seja, ele tem dupla ação detergente. Além dele ter uma baixa tensão superficial, ele ainda faz com que apareçam sabão e glicerol, diminuindo a tensão superficial dessa solução. Né? Então, para que eu tenha uma ação solvente, eu preciso ter volume, contato, tempo de ação, temperatura, agitação, concentração e renovação, tá? Para que eu tenha uma maior capacidade de dissolução. Okay? Spanoff já viu que a capacidade solvente do hipoclorito de sódio é proporcional à sua concentração, porque aumenta a quantidade de hidróxido de sódio e aumenta o contato com a matéria orgânica. Temperatura, quanto maior a temperatura maior e maior a concentração, maior a velocidade de dissolução do tecido pulpar. A capacidade solvente do hipoclorito também é proporcional à temperatura, à concentração da condição do tecido pulpar. Okay? O tecido pulpar, ele sofre uma ação maior do hipoclorito quando ele está vital, um pouco menor quando ele está necrosado e menor ainda quando ele é um tecido fixado. Ok? Então, a aparelhinhos que fazem esse aumento da temperatura do hipoclorito de sódio, mas o importante é você fazer um aquecimento do hipoclorito de sódio in situ, ou seja, dentro do canal radicular, com insertos ultrassônicos ou sônicos, melhorando a sua capacidade de limpeza e de dissolução tecidual. Certo? Aqui esse trabalho, onde avaliou a capacidade de dissolução do hipoclorito de sódio, utilizando a 6%, utilizando um surfactante que também tem uma ação de dissolução do hipoclorito, de uma dissolução de matéria orgânica no tempo 5, 10, 15 e 20 minutos. Onde observou-se que a maior dissolução tecidual se deu entre o tempo de 0 e 5 minutos. Ou seja, evidenciando que o hipoclorito de sódio, ele sofre, né, ele é consumido pela matéria orgânica, diminuindo a sua capacidade de dissolução. Daí a necessidade de a gente sempre estar irrigando, a gente sempre estar renovando a solução irrigadora. Ok? Então, uma agitação e uma renovação é muito importante na propriedade de dissolução do hipoclorito de sódio. O volume da solução, né, para remover essa massa de tecido, para melhorar a capacidade de dissolução tecidual. E aqui, para a gente entender um pouquinho da nossa limitação, gente, coloquei aqui como é importante a gente trocar a solução, como é importante a gente manter essa solução nova, porque o nosso volume é muito pequeno dentro do canal radicular. Imagine um canal, um dente com 21 milímetros e um canal radicular com 10 milímetros, certo? Se eu preparo esse canal, suponhamos com a gate 5 na sua embocadura, ele vai ficar com preparo cônico. E aí, como é que eu calculo o volume desse canal? Eu calculo pelo volume de um cone, né, que é pi vezes o raio desse canal, que seria a metade de 1,3, já que é o diâmetro de uma gate 5, suponhamos que eu preparei esse terceiro canal com a gate 5, vezes a altura, que é 10. Fazendo essa continha básica aqui, eu vi que o volume do meu canal de um incisivo central superior chega a 4,42 milímetros cúbicos. E para você ter ideia, como esse volume é pequeno, o volume padrão de uma gota de medicamento, essas gotas padrões que a gente usa para tomar algum tipo de medicamento líquido, ela é 50 milímetros cúbicos. Ou seja, é muito pouco hipoclorito de sódio é colocado dentro do canal.
e rapidamente ele é consumido. Então, eu chamo a atenção de novo para vocês. A concentração do hipoclorito não é tão importante como a frequência da troca, como a renovação desse hipoclorito dentro do canal radicular. Né? Porque, além de ser consumido pela matéria orgânica, esse trabalho mostra também que o hipoclorito de sódio, ele é consumido também pela dentina, pelos debris dentinários, onde esse autor ele avaliou o teor de cloro do hipoclorito de sódio a 2,5% na presença de matéria orgânica e na presença de matéria orgânica junto com debris dentinários. Avaliou também a capacidade de dissolução tecidual do hipoclorito de sódio na presença de matéria orgânica e de matéria orgânica com debris dentinários e a atividade antimicrobiana do hipoclorito de sódio no Enterococcus fecalis, na presença, ausência de matéria orgânica e matéria orgânica com debris. E ele observou que há um maior consumo de cloro da solução de hipoclorito quando é exposto a tecido orgânico e restos de dentina e raspas de dentina. Né? Mais uma vez, a gente conclui que é importante essa renovação da solução irrigadora. E que a presença de dentina diminuiu a capacidade de dissolução tecidual. E que após 3 minutos de exposição, a atividade antimicrobiana do hipoclorito de sódio foi inibido quando ele estava em presença de matéria orgânica e debris dentinários, que é o quê? Que é o que existe dentro do nosso canal radicular. Certo, pessoal? Então, a ação solvente do hipoclorito de sódio, ele se deve à ação conjunta entre hidróxido de sódio e ácido hipocloroso, a quantidade de matéria orgânica e hipoclorito de sódio que tem dentro do canal, a frequência e intensidade do fluxo de irrigação, da superfície de contato e da solução do hipoclorito de sódio. Então, a gente precisa fazer o quê? Uma irrigação abundante. Irrigar. Sempre está irrigando, sempre está renovando a nossa solução irrigadora. E aqui um trabalhinho in vitro, onde foi avaliado o impacto negativo do hipoclorito de sódio da dentina. Já que a gente está falando de solução tecidual, o hipoclorito de sódio ele atua em matéria orgânica. E a dentina ela é formada por 22% de matéria orgânica em peso. Essa matéria orgânica, a maior parte dela é formada de colágeno tipo 1. E o hipoclorito de sódio ele fragmenta esses peptídeos de cadeia longa. Então, ele pode afetar o módulo de elasticidade e a resistência flexural da dentina. Nesse trabalho, eles utilizaram barrinhas de dentina pequenas, né, em contato com a solução, com água, com hipoclorito a 1%, hipoclorito de sódio a 5% e a 9%, 5 ml dessas soluções por uma hora. Observou-se que o hipoclorito de sódio a 5% e a 9% diminuiu não só o módulo de elasticidade, como a resistência flexural dessas barrinhas de dentina. Né? E aqui, né, ó, a imersão dessas barrinhas de dentina em hipoclorito de sódio não teve uma ação muito grande no módulo de elasticidade, ou seja, na rigidez e na resistência flexural dessa dentina, em contraste com hipoclorito de sódio a 5% e a 9%. Aqui, pessoal, um estudo in vitro, e a gente não vai extrapolar isso para a clínica, achar que todo dente que é irrigado com hipoclorito a 5% vai sofrer uma fratura. Né? Só para a gente ir juntando informações até chegar a gente à conclusão de que concentração de hipoclorito de sódio seria melhor para ser usado. Ok? Então, aqui uma microfotografia de uma dentina com água destilada e aqui já formando microtrincas com hipoclorito de sódio a 5%. Ok? Aqui, um trabalho onde se analisou o poder de desinfecção da clorexidina de hipoclorito. Esse autor buscou na literatura trabalhos que comparassem hipoclorito e clorexidina e só encontrou 5 estudos onde houve essa comparação direta em vivo entre o poder de descontaminação hipoclorito de sódio e clorexidina. Certo? E ele chegou à conclusão, analisando o resultado desses 5 trabalhos, que não havia forte evidência que sugerisse que o hipoclorito de sódio e a clorexidina seriam melhores, seriam solução irrigadora de escolha. Ok? Então, a gente precisa falar do hipoclorito de sódio sobre os acidentes, né, extravasamento para a região periapical, é um acidente desagradável que pode acontecer se você não souber irrigar. Eu já presenciei um acidente com hipoclorito de sódio, graças a Deus não foi comigo, foi com um colega, é um acontecimento bastante desagradável, e aí o tratamento dexametasona injetável, 4 mg, anti-inflamatórios não esteroidais, 12 em 12 horas por 5 dias, antibiótico por 7. Né? Pode acontecer injeção na mucosa bucal, aqueles profissionais que ainda armazenam hipoclorito em tubetes anestésicos, né? Uma prática completamente indesejada, danos ao entrar em contato com o vestuário, um gosto desagradável.
Hipocloríto. Reações alérgicas é improvável de acontecer, já que o sódio e o cloro, eles estão em algumas reações orgânicas do nosso organismo. Né? Reações de hipersensibilidade, dermatite de contato, é mais provável de acontecer. Nesse caso, você, de alergia comprovada a hipoclorito, você pode evitar o uso da clorexidina, já que a clorexidina também tem cloro na sua composição, e você pode utilizar outras substâncias de irrigação. Né? Aqui, para encerrar, as vantagens e desvantagens do hipoclorito, como vantagem, o custo, é uma solução barata, ela tem uma atuação rápida e dissolução tecidual, logicamente, onde ela toca, onde ela atua, onde o hipoclorito de sódio não toca, ele não vai conseguir dissolver tecido orgânico, ele tem uma ação desodorizante e lubrificante, atividade contra as bactérias, fungos e vírus, não tóxico em boas condições de uso. Como desvantagens, é instável o armazenamento, inativado por matéria orgânica, ele é corrosivo e é irritante para a pele e mucosa. Ok? Esse outro trabalhinho aqui que eu ia mostrar para vocês, mas só caso de canais que não foram obturados, né? E aí você pode irrigar com hipoclorito ou com clorexidina, que você não vai ter sucesso algum se você não instrumentar, se você esquecer um canal, se você não trabalhar nesse canal, você não vai botar a culpa na solução irrigadora, porque realmente ela não faz parte disso. Ok? Então, que concentração usar? Né? Que hipoclorito usar? Então, eu deixo a sugestão para vocês. Usar na menor concentração possível, concentração de 1%, e fazer trocas frequentes, renovar esse hipoclorito constantemente dentro do canal, armazená-lo em local próprio, ter cuidado na hora de manusear esse hipoclorito, de irrigar para não acontecer nenhum tipo de acidente. Ok, pessoal? Então, é pensar antes de agir, é estudar antes de fazer qualquer tipo de procedimento, é conhecer aquilo que a gente está trabalhando. Nós somos profissionais liberais, nós temos liberdade para fazer a escolha que a gente quer da nossa solução irrigadora, sabendo que a nossa solução irrigadora, ela não faz milagre, ok? Quem faz milagre na odontologia é Santa Apolônia. Nós precisamos fazer o quê? Trabalhar muito, estudar muito, ter um conhecimento muito grande de onde a gente está atuando para que a gente possa ter sucesso. Obrigado mais uma vez. Tá, agradeço mais uma vez ao convite do Samuel, a presença do Vinícius, a todos vocês internautas que pararam para nos escutar por esse período, e depois da aula do Vinícius a gente volta para bater um papo com vocês e tirar algumas dúvidas. Muito obrigado. Cristiano, ajeitei minha internet aqui, tá? Casa sua. O Vinícius ele deixou 5 minutos para o Vinícius, né? Foi verdade. Vinícius, tá me ouvindo? Consegue ouvir a gente, Vinícius? Não tá ouvindo. Consegue me ouvir, Vinícius? Ouve bem, não? Fala aí. Bom, pessoal, enquanto o Sandro descompartilha a tua tela, Sandro, você consegue interromper um compartilhamento aí? Deixa eu só ver o Vinícius aqui, o pessoal está agradecendo bastante aqui nos comentários, legal, pessoal, obrigado aí pela presença, pelos elogios. Vinícius, você me ouve, não? Não ouve nada? Vinícius, não ouvi. Samuel, manda uma mensagem. Fala aí, Vinícius, fala. Não, eu vou entrar e sair de novo aqui, viu? Isso. Ah, ele tá falando, Sandro? A gente escuta ele. Tá me ouvindo? Eu não estou ouvindo vocês, não, viu? Não estou ouvindo o Cristiano, não estou ouvindo o Samuel. Samuel, faz um favor para mim, enquanto eu passo uns recadinhos aqui para o pessoal. Sandro, está me ouvindo? Pede para o Vinícius sair e entrar novamente, por favor. Tá. Estou te ouvindo, Vinícius. Você está ouvindo o Samuel aí? Que tá legal, Vinícius. O Cristiano, eu posso falar já aqui, que eu não estou ouvindo o que vocês estão falando direitinho. Se vocês estão me ouvindo, me deu um legal. Não, entra e sai novamente. É melhor. Eu ligo e desligo aqui? Isso. Pronto, vou fazer isso então. Espera aí. Só um minutinho. Pessoal, só passar um recadozinho aqui rápido, Samuel e Sandro, enquanto o Vinícius volta. Ô, Sandro, você deixou 10 minutos para o Vinícius, hein, rapaz? Você... Mas olha, o pessoal deixou bastante elogio aqui. Depois, se você quiser, eu te mando o link do chat aqui para você acompanhar.
Tá? Vamos ver se o Vinícius volta com o som agora. Vem agora, estão me escutando. Fala aí, Cristiano. Como é que tá o som aí? Como é que tá o som aí, Vinícius? Ouve a gente? Eu ainda não escuto Cristiano nem Samuel. Não ouve a gente, nada? Zero? Agora eu ouvi você falar, Samuel. Cristiano, fala aí. Pronto, ótimo. Me ouvi agora. Ô, Cristiano, quer falar alguma coisa, cara? Não, eu só ia falar o seguinte, pessoal. Não tô ouvindo. Acho que o Cristiano não gostou muito da minha cara, não, viu, Samuel? Ele não tá querendo falar comigo, não, viu? Então vai você, Samuel. Vai você aí, Samuel. Sem ouvir o Cristiano ainda. Tá. Vinícius, vai lá. Pode começar a sua aula aí. Posso falar aqui direitinho? Samuel, eu vou ficar brigado com você pelo resto da vida, viu? Você me colocar depois do grande Sandro, né, do mestrado, é muita responsabilidade, né? Ah, não, foi o começo que eu tenho todo, me desculpe. Cara, fantástico sua aula, aprendi muito com você, viu? Muito bacana. Obrigado. Tudo bem que o Cristiano não quer falar comigo, aí o Cristiano não quer botar para escutar ele de jeito nenhum, mas vou tentar fazer o melhor de mim aqui, viu? Eu acho que a posição de filosofias diferentes, independentes que seja, se tiver respaldo científico, você tem argumento e você pode utilizar, sim, no seu consultório, tá? Então, vamos lá. O Cristiano já me apresentou direitinho. Aqui, eu vou tentar abrir minha janela. Deixa eu ver se eu consigo aqui abrir minha janela. Espera aí, só um minutinho. Tá aqui, compartilhar, né, Cristiano? Você ensinou a gente. Pronto. Vê se apareceu agora aí, direitinho. Show, apareceu. Só coloca em tela grande a apresentação. Certo. Vamos lá. Sandro, tire o som aí, por favor. Tranquilo aí, Samuel? Tranquilo. Beleza. Então, vamos lá. Então, muita responsabilidade, viu? Você ter bem colocado o Sandro primeiro que eu. Mas vou dar o meu máximo aqui, viu? Gente, olha só, falar um pouco sobre substância química auxiliar, eu acho que a gente tem que parar de levantar bandeira, seção única, seção múltipla, hipoclorito, clorexidina, a gente tem que levantar a bandeira da ciência, essa é a verdadeira bandeira que tem que ser levantada. Se você tiver respaldo científico falando, com certeza você pode utilizar qualquer substância química. Né? Como eu até estava falando agora antes, na turma do Edonígio, lá de Samuel, que se colocarem água de coco e falar que água de coco pode ser utilizada no sistema de canais radiculares e ela tiver uma eficiência tão quanto, até mesmo melhor, que é clorexidina e hipoclorito, a gente pode se utilizar água de coco no nosso consultório. Tá? Então, a gente tem que levantar a bandeira da ciência sempre. Tá bom? Mas eu não posso começar a falar de nada do que eu venho aqui já planejando sem falar, Samuel, do que eu venho representando aqui, né? Sem falar dessas duas grandes instituições que me abraçam aqui, que é a Associação Brasileira de Odontologia daqui de Juazeiro da Bahia, tá? E também a Fundação Norte de Minas, a Ipovasse, que onde a nossa equipe de odontologia do Vale de São Francisco, a Evasse, a gente vem desenvolvendo um trabalho muito bacana, tá? Aí não só se preocupa, na verdade, Samuel, de oferecer tecnologia para os nossos alunos, raio-x digital, microscópio, não. A gente se preocupa também, Samuel, de, eu tenho certeza que você e o Sandro foram muito parecidos comigo no começo. Meu pai não é rico, então, eu não tinha como começar a minha especialização, na verdade, comprando o que eu sempre quis comprar. Um motor, um localizador, um microscópio, um raio-x digital, ultrassom. Então, a gente tem que entender o aluno, a gente tem que dar protocolos para o aluno, que com certeza o início dele vai ser tão difícil quanto foi o meu, de começar atendimento com plano de saúde odontológico. E sabemos que este, por sua vez, paga uma miséria. Na minha época, por exemplo, quando eu comecei, eu trabalhava numa clínica dos outros ainda, eu sei que Samuel também foi muito parecido comigo, a gente conversa muito, e era, pelo que o plano pagava, ainda era 50% meu, 50% do dono da clínica, ainda tinha que tirar imposto sobre isso, e além disso, tinha que fazer o recebimento daqui a 60 dias, então começo de qualquer carreira, seja um dentista, enfermeiro, médico, sempre muito difícil, tá?
E a gente, no curso da gente, a gente tenta estimular, dar protocolos para o aluno, protocolos acessíveis, para que ele possa, na verdade, começar a sustentar, o curso, e também começar a se investir. A gente estimula muito o aluno a investimento, a se investir na compra de motores, a se investir na compra de ultrassons, a se investir na compra da magnificação da visão, seja ela por lupa, seja ela por microscópio. Você trabalhar com magnificação da visão, com certeza seu trabalho vai ser bem mais rigoroso, você vai conseguir enxergar mais. É lógico, se eu consigo enxergar mais, eu consigo trabalhar com mais rigorosidade, com maior excelência. Nos nossos cursos, por exemplo, a gente tem inicialmente um treinamento com lupas, para depois começar o treinamento com microscopia. E uma coisa é certa, infelizmente, é o que eu vou falar para vocês, você trabalhar com excelência, estou falando trabalhar com excelência, você tem que ter um bom ultrassom e um bom microscópio, que você consegue ter precisão, desde a localização de um quarto canal, desde a instrumentação do canal calcificado, desde a retirada de uma lima fraturada, desde do tratamento de uma perfuração, e até mesmo o tratamento de dente convencional. Você consegue ser bem mais rigoroso utilizando essas tecnologias. A gente estimula muito o aluno a fazer a utilização desses equipamentos também. E quer queira, quer não, a gente está treinando o aluno para se diferenciar onde é que ele vai trabalhar. Essa é a verdadeira endodontia que a gente tenta explicar aqui nas nossas instituições, onde a EVASC tenta trabalhar. Tá bom? Mas enfatizando muito sobre o que a gente vai falar, né? É sobre as substâncias químicas auxiliares, a irrigação. Mas lembrando que isso só é mais um tópico da nossa tomada de endodontia. A gente tem que trabalhar em endodontia no diagnóstico, tem que trabalhar em endodontia também no acesso, tem que discutir muito sobre instrumentação e irrigação, sobre obturação, sobre preservar também, que é muito importante, onde não acontece muito isso nas clínicas atuais, sobre falar sobre retratamento e também, por que não, você ser 100% especialista também treinar sobre cirurgia periodontica, tá? Você mesmo começa a resolver seus acidentes, suas complicações. Quem aqui é endodontista, Samuel e Sandro, e nunca fraturou a lima? Só quem cai de bicicleta é quem anda de bicicleta. Essa é a realidade. Ok? Mas a gente está aqui, não vou falar sobre todos esses tópicos, minha vontade é sempre falar, eu me empolgo muito quando falo de endodontia. Samuel e Cristiano, quando eu estiver muito empolgado aí, pode me puxar a orelha aí, tá? Que a gente tenta voltar ao assunto. Mas a gente está aqui para falar sobre irrigação, para falar sobre as substâncias químicas auxiliares, tá bom? E a gente tem que falar das substâncias químicas auxiliares e falar de estudos que é imprescindível a gente fazer um tratamento endodôntico e utilizar a nossa substância química auxiliar. Esse estudo do professor Peters, ele fala muito que, em média, o Sandro também falou isso no começo da aula dele, o Sandro falou no estudo dele que foi 50% das paredes não foram tocadas pelos nossos instrumentos. E esse estudo também ressaltou a importância das substâncias químicas auxiliares, seja ela qual for. Tá? E esse estudo também, feito pelo professor Siqueira, o grande professor Siqueira, tá? O professor Siqueira é muito orgulho, tá? Como o Sandro falou muito bem também, tá? Na nossa odontologia, ele é endodontista, é um dos caras que mais publicam em artigos científicos, em revista de alto respaldo, tá? E a gente vê também que o professor Siqueira, ele falou muito, além de comparação de ter várias substâncias químicas auxiliares, que foi a clorexidina, hipoclorito e o ácido cítrico, ele também ressaltou a importância da utilização de substâncias químicas auxiliares, sendo que todas foram efetivas, exceto o grupo controle, que é um grupo de solução salina, que é lógico que não vai ser efetiva. Tá? Então, gente, como é importante a gente fazer um tratamento endodôntico que é imprescindível a utilização de localizador foraminal eletrônico, é verdade. Não existe endodontia sem localizador. Na grande maioria das vezes, o forame não coincide com o ápice radiográfico. Como também não existe endodontia sem o isolamento absoluto, também não existe endodontia sem a utilização de substâncias químicas auxiliares, seja ela qual for. Se você é da linha do hipoclorito, use hipoclorito. Como o Sandro falou, tem que usar em volume muito acentuado, várias trocas de solução, de volumes. Se você é da linha da clorexidina, que a gente vai falar muito agora, utiliza a clorexidina. Agora, não deixe de tratar
seu canal sem utilização de substância química auxiliar. É imprescindível. Aumenta bastante a previsibilidade de sucesso. Gente, eu vou falar sobre substâncias químicas auxiliares. Eu tenho que falar dos requisitos dessas substâncias químicas auxiliares. Das características ideais. Quando eu falo de características ideais, inerentes, é totalmente diferente porque a clorexidina vai apresentar suas vantagens e desvantagens. O hipoclorito também vai apresentar suas vantagens e desvantagens. Tá bom? Então, quais são essas características ideais? Quais são os requisitos ideais de uma substância química auxiliar? Primeiro, atividade antimicrobiana. Tá? Toda substância química auxiliar tem que possuir uma atividade antimicrobiana. O Sandro falou muito, o hipoclorito tem essa atividade. A clorexidina também tem essa atividade. De formas diferentes, mas tem essas atividades. Dissolução de tecido orgânico. Isso é verdade. Tem que ter essa atividade. Mas... Oi? Compartilha tua tela, não estou vendo tua tela, não. Mas, Cristiano e Sandro estão vendo aí? Então, está me escutando, Samuel? O Sandro está com o microfone desligado. Liga o microfone. Tu está vendo, Sandro, a tela, Vinícius? A aula dele? Não, estou vendo, não. Ele tem que descompartilhar essa tela. Compartilha a tela. Vamos lá ver aqui. Na setinha verde, à esquerda, Vinícius. Isso. É porque ocorreu um erro ao carregar seu aplicativo aqui. Então, vou tentar compartilhar novamente aqui. Ver se vai. Vai aí. Foi? Foi. Foi? Foi. Agora sim? Beleza. E agora, tá indo? Não, tá caindo. Toda vez que ele fala, ele abre e cai, eu acho. É, tá tendo... Vamos fazer o seguinte, Samuel, vamos improvisar aqui. Tá, pra gente... Vai falando com o pessoal, não precisa visualizar. Mas eu queria, na verdade, que saísse animação, que seria muito bacana, tá? Vamos tentar aqui novamente para ver se... Vinícius. Vai... Foi? Vinícius. Foi? Não, vai de novo. Agora tá aparecendo tudo aí, tá? Não. Deixa eu falar aqui no áudio. Não tá aparecendo? Vinícius, você me ouve? Vamos lá, deixa eu tentar aqui novamente. Acontece aí. Acontece. Samuel? Cristiano, dele deve estar tendo algum problema no compartilhamento no áudio, né? Eu acho que... Não, ele tem que compartilhar a tela inteira, ele está compartilhando só uma aba. Quando ele fecha a aba, aí, ele tem que, quando compartilhar, tem que ser a opção tela inteira, que é todo computador, e não a opção de uma aba, né? Só a aba. Ele abaixa a aba, aí ele sai. Ah, entendi. Beleza. Samuel, tem que conversar com ele, cara, que... Para ele, a geração... Samuel, Sandro, está me ouvindo? Pronto, Vinícius, a gente descobriu o que é. Quando for compartilhar, tu compartilha a tela inteira e não compartilha a aba. Tá? Quando vou apertar em compartilhar, vai ter lá. Tela, opção tela inteira. Então, aperta lá. Bota aqui a área de trabalho aqui. Então, eu vou tentar aqui. Nisso aqui. Isso aí. Pronto. Isso. E agora? E agora, tá indo? Show! Ótimo, obrigado, meu amigo. Então, voltando, gente. Vou parar aqui, tá? Então, os requisitos da substância química auxiliar, são os requisitos ideais, quer dizer que o hipoclorito tem alguns, a clorexidina tem outros. Não existe substância química auxiliar com todos esses requisitos ideais. Vamos lá. Atividade antimicrobiana. Tanto o hipoclorito quanto a clorexidina têm atividade antimicrobiana. São excelentes atividades. Duas formas de atuação, diferentes, mas tem essa atividade antimicrobiana. Dissolução de tecido orgânico. Temos também uma propriedade importante para uma substância química auxiliar. O hipoclorito tem essa atividade. Quem falar que não tem, está mentindo. Tem essa atividade, mas ele age por contato. Observação, vou falar lá na frente um pouquinho sobre essa dissolução em relação ao hipoclorito. Em relação, a gente tem que lembrar que o sistema de canais é um sistema de canais, é um complexo de sistema de canais, não é apenas um canal, um único canal central, tá? Um canal principal, desculpa. Atividade quelante, toda substância química auxiliar tem que possuir atividade quelante, são propriedades ideais. O
que é lá? É roubar. É o que o DTA faz no nosso protocolo. Tanto quem utiliza a clorexidina, quanto quem utiliza o hipoclorito. Biocompatibilidade, ou seja, você não agredir os tecidos vizinhos. Você não agredir tecidos peronotais, os tecidos ao redor. Se ocorrer um extravasamento dessa substância química auxiliar. A clorexidina, nós temos essa propriedade. O hipoclorito não tem essa propriedade. Quanto mais você eleva a concentração de 2, 2,5, menos biocompatível vai. A clorexidina, se você aumentar de 2% para 2,5% para 3%, ela diminui bastante essa biocompatibilidade, tá? É por isso que utilizamos sempre clorexidina em gel a 2%. Menos que isso e mais que isso, não tem as características que a maioria dos artigos pesquisam hoje. Ação reológica. O que é uma ação reológica? É impedir, no ato da instrumentação, da utilização, a sedimentação de restos de dentina na instrumentação. Isso é muito bacana. Ou seja, se uma substância química auxiliar tem essa propriedade, tem grande chance de diminuir a dor pós-operatória do próprio paciente. Ou seja, de extruir material, restos de dentinas infectadas, debris que causam dor pós-operatória no paciente. Tá? Substantividade, que o Sandro mencionou. A gente vai falar muito sobre isso. É um tempo em que você utiliza essa substância química auxiliar em um determinado tipo, em determinado tempo, você obturou o canal e essa substância química auxiliar continua tendo trabalho terapêutico, tá? Isso é uma propriedade muito bacana quando se fala em substância química auxiliar. Ela vai ter atuação quando você terminou seu tratamento de canal, tá? Baixa tensão superficial, ou seja, aumenta o molhamento dessa substância química auxiliar em contato às paredes dentinárias. Então, todas essas são propriedades ideais. Volto a falar, nenhuma substância química auxiliar, tá, tem todas essas propriedades ideais, todos esses requisitos ideais. Tá? Então, coloque na balança, vê o que vocês acham de melhor para o seu paciente e selecione sua substância química auxiliar. Lembrando, fale sempre com o seu professor, tá? Uma irrigação com clorexidina pode ser muito mais ativa e deve ser mais ativa do que a própria irrigação com hipoclorito, para não ocorrer nenhum acidente e complicação depois, tá bom? Então, vamos lá. Gente, eu quero convidar vocês, na verdade, para refletir um pouco. Eu quero convidar vocês para pensar junto comigo, tá? Como assim pensar? Vamos falar um pouco aqui, conversar um pouco sobre limite apical de instrumentação. Para exemplo, eu vou citar um exemplo apenas do incisivo. Não dizendo que o incisivo é mais fácil ou mais difícil que outro dente. Canais volumosos requer lima mais volumosa, requer instrumentação mais adequada. Os maiores erros que tem na instrumentação do incisivo é você colocar, que a maioria faz, eu faço de pré a pré, coloco a lima 25, obturo com cone proporcional 25, e é por isso que existem mais casos de insucesso de incisivos e incisivos laterais, porque na grande maioria dos clínicos fazem dessa forma, não instrumenta direito, não irriga direito. Consequentemente, é um dente que é mais propício a ser retratado em consultório e principalmente propício em realizar cirurgia periodontica, com certeza, tá bom? Mas voltando a falar, falando um pouquinho sobre o limite apical de instrumentação, eu quero chamar vocês a orientação de que toda vez que vocês virem, tá, um raio-x, eu quero que vocês lembrem-se dessa imagem que eu vou mostrar para vocês agora. Um canal radicular não é apenas, na verdade, não é apenas um... Deixa eu botar aqui Não é apenas um único conduto, como está aqui. Ele apresenta ramificações, deltas apicais, canais laterais, canais acessórios, como o Sandro bem falou. Tá? Faço a pergunta a vocês. Vocês acham que a nossa complicação está no terço cervical, no terço médio ou no terço apical? E vou responder para vocês. Com certeza você deve ter falado que é no terço apical, onde apresenta maiores variações de ramificações, onde está a nossa zona crítica apical, onde está a maior quantidade de canais laterais, de ramificações de deltas apicais. Então, eu quero pensar junto com você, trazer você para refletir comigo. Por que eu vou instrumentar a quem
essa região? Se é uma região que apresenta toda essa variação anatômica. Por que eu vou instrumentar no limite dessa região? Porque se essa região apresenta uma grande variação anatômica, eu instrumento além do forame. Tá? Vou fazer uma analogia, uma brincadeira, na verdade, a gente fala em sala de aula. Tá? Por favor, eu respeito todas as filosofias, que todas as filosofias, tanto aquém quanto na patência além, estão respaldadas. A nossa filosofia é além, é uma brincadeira que a gente faz, tá? Quando a gente vai tomar banho? A gente toma banho aquém? A gente toma banho na patência ou a gente toma banho além? A água escorrendo por todo o corpo, saindo pelo ralo, tá? Com certeza, você já está pensando assim, eu tomo banho além. Ou seja, tento sanificar, limpar todo o meu corpo, da cabeça aos pés, de uma forma mais adequada possível, na verdade. Né? Mas não faça uma brincadeira com seu colega do lado, não. Pelo amor de Deus, só porque ele deve estar com mau cheiro e falar, você está tomando banho a quem? Não faça isso, não. É uma brincadeira, viu, gente? Pelo amor de Deus, só para fazer uma analogia em relação ao que eu estou querendo falar para vocês entenderem melhor. Bom, se eu instrumento a quem? Pense junto comigo. Então, quer dizer que essa zona apical, essa zona que apresenta grandes ramificações, não só no incisivo central, mas também em todas as raízes, em todos os canais de molares e premolares, está me dizendo o seguinte, que esse delta apical aqui, eu tenho que limpar mais. Se eu estou limpando a quem? Eu não estou limpando tanto. Mas a nossa filosofia não é a quem, não é na patência. Também é nessa região aqui, gente. É nessa região onde está representado pela letra D. A gente instrumenta sempre, basicamente, depois do forame maior e modelando o forame apical. Essa é a nossa filosofia. Na letra A, que vocês estão vendo aqui, são as pessoas que trabalham, seus colegas que trabalham e são respaldados cientificamente, quem trabalha a quem? Na letra B e C, é quem trabalha na patência, porque o localizador foraminal eletrônico, ele sempre apita entre o forame menor e entre o forame maior. Entre o forame menor, essa região aqui, onde está na letra B, e o forame maior, onde está nessa região aqui, na letra D. E quem trabalha além, com certeza está fazendo trabalho de alargamento, trazendo trabalho de modelação desse forame. E com certeza, como a gente viu na explicação de Sandro, a matéria orgânica que se tira, tanto com hipoclorito, com clorexidina, é onde praticamente o instrumento chega, onde o hipoclorito entra em contato. Concorde comigo, se eu for instrumentar além, um além, eu não tenho que utilizar uma substância química auxiliar mais biocompatível, porque se eu começar a utilizar uma substância química auxiliar que não seja biocompatível, que seja tóxica, como, por exemplo, hipoclorito a 5%, a 7%, a 9%, a 2,5%, vai ocorrer, com certeza, aqueles casos indesejados de acidentes com hipoclorito. Então, o objetivo primordial de quem trabalha com clorexidina é porque a gente precisa de uma substância química auxiliar que seja biocompatível, pois a gente trabalha 1 milímetro além. Ok? Então, esse é o objetivo primordial, tá bom? Então, por isso que nós trabalhamos com a clorexidina, principalmente por conta desses motivos. Mas ela apresenta outras características em que, com o passar dessa aula, a gente vai falando direitinho um pouco delas. Gente, a clorexidina, ela é composta, ela tem essa cadeia molecular, tá? Ela é uma bisguanida sintética catiônica, tá? Ela tem ação de anaeróbios, aeróbios, gram-positivos, gram-negativos, ela tem uma grande capacidade antimicrobiana, tá? Como é que ela funciona, sua capacidade antimicrobiana? Só para ilustrar para vocês. A clorexidina é uma molécula catiônica, tá? E as bactérias apresentam complexo aniônico, ou seja, ela tem, apresenta atração entre elas. Acontecendo, inclusive, uma lise, uma quebra dessa membrana, fazendo com que essa bactéria, os seus produtos citoplasmáticos geram pelo espaço externo da célula bacteriana. E, consequentemente, vai ocorrer a morte celular. Então, a clorexidina é, sim, um excelente
antimicrobiano, um excelente antibactericida, apresenta uma excelente atividade antimicrobiana, tá? Isso, os artigos são bastante, quase unânime, vamos dizer assim, tá bom? Esse artigo, por exemplo, de professor Carlos Estrela, grande professor Carlos Estrela, grande pesquisador, a endodontia deve muito a esse professor, tá? Com certeza. Ele analisou, tá? O efeito da clorexidina, o efeito do hipoclorito, mas ele utilizou dois métodos, na verdade, de ensaio. Sendo que o hipoclorito, apresentando como resultado, apresentou maior capacidade, e um outro método, a clorexidina, foi observada com maior capacidade de ação antimicrobiana, tá? Então, em diferentes testes, uma solução foi superior à outra, tá bom? Esse artigo aqui já, tá? Que é da equipe do finado, do grande professor Chico, tá? Francisco José Souza Filho, tá bom? Então, esse artigo, ele avaliou, tá? A capacidade, ele avaliou a ação antimicrobiana do gluconado-clorexidina, gel e líquido, tá? Comparando também com o hipoclorito de sódio a 5,25%. Gente, eu não sei se vocês repararam, tá? Mas toda vez que existe a comparação entre clorexidina e hipoclorito, a clorexidina sempre é 2%. Mas hipoclorito, na grande maioria das vezes, nos artigos científicos, a metodologia está lá, 5,25%, 7%. Eu vou jogar uma reflexão para vocês. Onde a grande maioria dos que utilizam hipoclorito, compra hipoclorito. Nós compramos hipoclorito. Quem utiliza, na verdade, hipoclorito, compra em supermercado, em dental. E quantos por cento em média? 2,5%. Então, posso falar que a grande parte desses artigos que falam que clorexidina é maior, hipoclorito é maior, está fazendo uma comparação em que não compatível com a realidade da grande maioria da população do Brasil. Ou seja, sempre está aparecendo, Samuel vai falar, concorda comigo, não sei se Samuel concorda comigo, sempre o Sandro concorda comigo, mas sempre essa comparação 5,25%. E a realidade brasileira não é 5,25%, é a 2,5% daqueles que fazem a troca das soluções, que fazem, na verdade, a compra em 15 dias, tem uma boa conservação, então sempre vai ser de 2% a 2%. Então, para a gente parar e refletir esses artigos que aparecem para a gente também, tá bom? Sempre a comparação é com clorexidina, 2%, seja gel líquido, com hipoclorito, na grande maioria das vezes, é 5,5%. Notem esses estudos que o Sandro mostrou e que eu vou mostrar também, por agora também, tá bom? Então, verifique também já nesse estudo de professor Carlos Estrela, já mencionei ele aqui também, ele verificou que o hipoclorito junto com a clorexidina apresentaram baixa capacidade de eliminar enterococos fecais quando avaliado em qualquer PCR ou culturas técnicas, tá? PCR é um método de avaliação, tá? De cultura bacteriana, tá bom? E nesse aqui ele apresentou uma baixa capacidade com a metodologia dele. Então, verifiquem, quando é, na verdade, não anonimidade, mas a grande maioria dos artigos falam que tanto o hipoclorito quanto a clorexidina, eles são excelentes propriedades antimicrobianas, mas o que eu quero que vocês reflitam é que essa comparação é sempre com clorexidina 2%, que é a minha realidade aqui, quem utiliza clorexidina em gel em 2%, mas não é a realidade da população brasileira que utiliza 5,5%. Tá bom? Falando um pouco da clorexidina em relação aos LPS, aos lipopolissacarídeos, tá? Como o Samuel falou lá no grupo do Enonígenas, tem grande pessoal do Enonígenas aqui, como o Sandro já falou também, tá? Não existe uma unanimidade em relação aos artigos falarem que a clorexidina é boa em relação ao LPS, que o hipoclorito apresenta uma certa... Samuel fala nas aulas dele, a gente vejo muito suas aulas, Samuel, e fala que, alguns artigos falam que, o próprio Marinho fala que, a própria Marinho fala que o solução da LPS é apenas com 5,25%. E a clorexidina, em alguns artigos, falam que não tem a capacidade de eliminação de LPS, outros falam que foi superior, até mesmo com que o hipoclorito, ou só o que foi igual, os dois. Então, não existe uma unanimidade entre os autores em falar sobre os LPS, a atuação
do hipoclorito e a clorexidina. Gente, nesse artigo, por exemplo, da professora Brenda, do pessoal da Unicamp, por exemplo, ela verificou que o hipoclorito e a clorexidina não foram eficazes na eliminação da endotoxina. Diferentemente, tá, desse artigo do professor, desses colaboradores, professor Percurari, entre outros, e colaboradores, eles verificaram que a preparação do canal quimio-mecânico, tanto hipoclorito quanto a clorexidina, tiveram efetividade quando se comparado ao grupo controle. Nesse artigo, o hipoclorito ele teve maior efetividade. O Sandro apresentou... Está me ouvindo, Samuel? Estou ouvindo. O último nome lá é da Brenda Gomes, também da Unicamp. Isso, bacana. Então, verifique, gente, que não existe unanimidade quando se fala em LPS. Tá? Tanto hipoclorito quanto clorexidina se sobressaem. Estou aqui para falar de substâncias químicas auxiliares de forma responsável, embasada cientificamente. Eu não estou enaltecendo o hipoclorito, eu não estou enaltecendo a clorexidina, eu estou dando a realidade como a literatura fala, tanto para mim nas minhas aulas como para vocês. E é com certeza não é diferente do que o Samuel falou, com certeza não é diferente do que o Sandro falou aí. Tá? Outra propriedade muito bacana de se falar e se discutir é a substantividade. O hipoclorito não tem substantividade. O hipoclorito, ele é altamente reativo, instável. É por isso que precisa fazer várias trocas. Quando ele entra em contato com a própria substância, com a própria matéria orgânica, ele fica instável, faz atividade de solução, fica na estabilidade, por isso que precisa ser substituído. A clorexidina, não. Ela apresenta a sua estabilidade. Como é que ela atua? A clorexidina atua na adsorção, que é totalmente diferente de absorção. O que é absorver, Vinícius? Absorver é grudar, é aderir a um substrato, a alguma molécula. Absorver é destruir, é modificar a estrutura molecular de outro material. A água com açúcar absorve. A clorexidina com a adetina adsorve, ou seja, a carga catiônica da clorexidina junto com o substrato aniônico, tá bom? O que é substantividade, gente? Substantividade é esse agrudamento, vamos falar assim, esse agrudamento, me permita falar, viu, gente? Da clorexidina com a adetina. E depois de você terminar o tratamento de canal, a clorexidina ainda fica fazendo liberações terapêuticas, mesmo após sua remoção. Ou seja, ela vai fazendo sua atividade antimicrobiana, tá? Mesmo depois de a gente ter terminado o tratamento. E isso é uma grande vantagem, sim. E essa durabilidade pode depender de horas, dias e até as semanas. O que é que os artigos científicos falam sobre isso? Esse artigo científico aqui, por exemplo, que é do Joey, tá? Olha, do Joey, tá? Então, esse artigo, ele fala numa comparação muito bacana, o clorexidina sendo aderido ou não ao colágeno, e ele verificou que a clorexidina 2% aderido ao colágeno, tá bom? Ele teve uma média de substantividade, gente, com 60 dias. É brincadeira um negócio desse? 60 dias. Ou seja, o efeito terapêutico da clorexidina passou por 60 dias. Eu não estou aqui, gente, para convencer vocês a utilizar a substância química A ou substância química B. Estou aqui para falar o que a ciência fala sobre essa substância química auxiliar. Como o Samuel falou, Samuel estava no Detal Canal, conversou com a gente antes, eu não sei se foi aqui ou foi na Indonésia, mas ele fala uma coisa muito bacana. Quase ninguém fala sobre a clorexidina. Por quê? Porque poucas pessoas utilizam. Então, é para a gente parar, pensar e também refletir. Ok? Olha esse artigo também falando também da substantividade. É um artigo que falou que a substantividade, nesse artigo, durou até 12 semanas, gente. 12 semanas são o quê? São 3 meses de ação de substantividade. Olha que efeito bacana que essa substância química tem. Por que não pensar em utilizá-la? Por que não pensar em testá-la? Eu acho que a maior ignorância que existe em qualquer pesquisador, em qualquer professor, em qualquer clínico que trabalha, é você não testar. É lógico que nem tudo da vida a gente precisa testar para conhecer, viu, gente? Pelo amor de Deus. Mas
Nem em ciência a gente precisa testar. Com certeza a gente precisa testar, tá bom? Clorexidina em relação ao solvente de tecido orgânico. Gente, clorexidina não dissolve tecido orgânico. Quem falar que dissolve é mentiroso. A clorexidina, ela não dissolve. O hipoclorito dissolve. E quem fala o contrário é mentiroso. Mas vamos pensar um pouco sobre dissolução do tecido orgânico. Vamos pensar que o canal, o sistema de canais radiculares, não é só apenas um canal radicular, não. Ele apresenta um sistema complexo de canais radiculares. O hipoclorito, ele dissolve-se em matéria orgânica se ele tiver contato. Se ele tiver contato. E ele ainda é bastante reagente, tá bom? Olha esse estudo pelo professor Gustavo de Deus, que utiliza essa substância química auxiliar. O professor Gustavo de Deus é um grande pesquisador, tem que ser respeitado sim também, tá? Um cara que acrescenta muito na nossa endodontia também, tá bom? Professor Eric também, tá? Eric Souza, tá? Conheço bastante também, excelente pesquisador também. Eles têm um livro, até um livro reciprocante muito bacana, viu, gente? Então, esse artigo é um artigo que o professor Gustavo de Deus, ele tentou fazer, na verdade, uma comparação de um hipoclorito com um novo tipo de hipoclorito que a empresa estava desenvolvendo, adicionando aditivos. Esses aditivos servem para quê? Para tentar melhorar a capacidade de dissolução do tecido orgânico. E olha o que ele viu aqui nesse corte. Ele verificou que tanto o hipoclorito convencional, a 5,25%, eu quero que vocês vejam tudo isso aqui, tá? Eu quero que vocês vejam aqui. Verifique que todos os artigos científicos, eles comparam a clorexidina 2% com hipoclorito, não da realidade brasileira, 2,12%, a 5,25%. É para parar, pensar e refletir. E mesmo assim, que isso aumenta a concentração, como o Sandro falou muito bem, ele aumenta a dissolução de tecido orgânico. E, consequentemente, mesmo assim, a gente verificou, gente, ó, olha aqui, material orgânico. Onde está aqui, redondinha, foi onde meu instrumento tocou. Ó, olha para isso, material orgânico sujeira. Olha para isso, gente. Tanto no hipoclorito com aditivo, quanto sem aditivo. Gente, é parar, pensar e refletir. Para os meus alunos da atualização e especialização das duas instituições, eu não imponho nada. Eu quero que eles parem, pensem e reflitam. Isso se chama discutir ciência. É isso que a gente tem que fazer. Não impor uma substância química auxiliar com outra. É parar, pensar e refletir. E tentar colocar no seu protocolo da melhor forma possível. Concluindo, gente, finalizando, tá? Toda substância. Não existe substâncias químicas auxiliares com todos os requisitos ideais. Não existe. Existe uma, existe outras. Vocês coloquem na balança e reflitam direitinho. E o mais importante, esteja sempre respaldado cientificamente. Não é com o facebookismo, não é com o instagramismo, não é com, agora, recentemente, netflixismo, não, de jeito nenhum. Respaldo científico é estudo. A gente precisa comprar tecnologia, você recomenda, você compra a tecnologia, mas nunca parar de estudar, de participar de eventos, de participar dessa coisa bacana que Samuel faz, que é facilitar a comunicação, facilitar o estudo sem sair de casa, tá? Mas nunca deixe de estudar. E o mais importante, não quero impor nenhuma substância química para vocês utilizarem na sua casa, desculpa, no seu consultório, tá? Eu quero colocar a substância química que você acredita que esteja fazendo o melhor para o seu paciente. Esse é o mais importante, tá bom? Gente, finalizei aqui nossa apresentação, tá? Eu quero, primeiramente, agradecer a Samuel. Eu fiquei muito feliz em vê-lo, Samuel. Fiquei muito feliz em vê-lo, Sandro, tá? Fiquei muito feliz também de te conhecer, viu, Cristiano? Gente finíssima, viu, Samuel? A gente vê que é gente do bem, gente bacana. E eu quero parabenizar também ao Samuel, que eu fico muito orgulhoso em nossos alunos, tanto na atualização quanto na especialização, vir falar de você, Samuel. Tá, e eu quero estimular, na verdade, você já está grande, você dá para você crescer mais ainda, com certeza. Para você, o céu é o limite também. Tá? E
você está, na verdade, facilitando o conhecimento para esses alunos. E eu só tenho a te agradecer. A ignorância é a pior forma de se você trabalhar em sua clínica. E você, Samuel, você está facilitando esse conhecimento. Essa forma de mídia digital, é lógico que não substitui o treinamento em sala de aula, o treinamento de um curso de especialização, o treinamento de um curso de atualização, tá? São coisas totalmente distintas, todas totalmente de propósitos diferentes, na verdade. O que o Samuel faz... Isso, descompartilha a tua tela para a gente ver teu rosto. Peraí, porque eu não terminei não a apresentação, deixa eu terminar aqui um pouquinho. Tá? Então, Samuel, você está fazendo uma socialização de conhecimento, coisa que ninguém, se brincar, no Brasil fez isso aí, cara. Tá? E eu agradeço muito a você, que meus alunos, tanto os alunos do Sandro, da ABL também, com certeza deve agradecer que você está facilitando o conhecimento. E também, gente, eu não posso deixar de falar que o Samuel também vai, viu? E o Sandro esteja convidado também a participar desse nosso encontro, que é o quarto encontro de odontologia do Vale de São Francisco. Aparecem nesse encontro as pessoas mais renomadas de odontologia do Brasil. Então, é um momento de descontração, é um momento de discussão de ciência, como a gente está fazendo aqui hoje. É um momento que a gente tenta socializar conhecimentos, novidades, tem um happy hour que a gente, desse happy hour, tenta discussão, vai gente aqui do Juazeiro do Norte, Recife, Salvador, tá? Eu não posso também de agradecer também o convite, tá? Do meu amigo... Poxa, ele vai se retar Poxa, lá no Nilton Foco, do Rio de Janeiro, que a gente vai estar presente pelo convite. Obrigado, viu, meu amigo? Pelo convite do encontro do Nilton Foco, viu, Igor? Você, cara, muito obrigado pelo convite. Nossa equipe vai estar lá presente, tá, do Nilton Foco, dia 18 a 20, já agora de abril. E em Salvador também, viu, o professor Alexandre Vilela. Não posso deixar de também falar do grande Alexandre Vilela, do Nito Vivaco também, são duas pessoas importantíssimas na minha vida de Nilton. E ele faz um congresso muito bacana, viu, Samuel, também, que está dia 23 e 24 de agosto lá também, o NEAB, uma grande equipe, a gente tem uma grande parceria com o NEAB, NEAB com a Evas, Evas com a NEAB também, e Recife também, agradecer também o convite, viu, professor Alexandre? E também Recife, tá, com a equipe de professor Galco, que está o professor Silvio Menezes, professora Natália, tá, que 19 e 21 de julho também estará muito presente. E obrigado também pelo convite, tá? E eu quero convidar todos vocês também ao nosso congresso aqui da região do Vale de São Francisco, que será em novembro. A data, vou passar para o Samuel depois, vai divulgar os professores que também estarão presentes. Com certeza são professores renomados, tá bom? Eu quero passar também aqui, gente, meu contato, meu Instagram, meu e-mail. Se vocês quiserem esses artigos científicos, eu passo para vocês por e-mail, façam perguntas aqui para mim, aqueles que forem mais acanhados em perguntar para o Samuel aqui, façam pergunta para mim por e-mail, por WhatsApp, sou bastante acessível, será um prazer também atendê-los, tá bom? Gente, agora sim, Samuel, deixa eu colocar aqui, acho que é aqui, né? Espera aí. Deixa eu tentar descompartilhar aqui. Samuel, tá me escutando? Alô? Samuel? Tô ouvindo. Pronto, deixa eu descompartilhar aqui. Isso. Deixa eu aparecer. Apareci aí? Ah, agora tá melhor, pô. Pronto. Agradecer mais uma vez. Gente, tomara que tenha gostado. Eu acho que o diferente não é errado. Para a gente chegar ao fim do caminho, a gente pode ter vários caminhos. O que o Sandro falou está bem respaldado cientificamente. O que eu falei está bem respaldado cientificamente. O que Samuel propõe nas aulas deles também está bem respaldado cientificamente e espero ter, pelo menos, colaborado com alguma coisa com vocês sobre a clorexidina. Tá bom? Um grande abraço e obrigado, Samuel, pelo convite. Obrigado ao Sandro também. Beleza. Pessoal, tem uma porrada de pergunta aqui, tá? Eu vou tentar separar algumas, já são 10h15 da noite. Ainda bem que o pessoal ficou aí até uma hora dessa. A gente está com 230 pessoas ao vivo aqui, viu, pessoal? É maior que muito auditório aí, viu? Parabéns, Samuel. Então, para vocês verem como o mundo online é fácil. Não precisa passagem aérea, né? Não precisa de estadia, não precisa de hotel. É um caminho sem volta. Bem, ó, tem algumas coisas aqui, né? Vamos lá.
Eu vou perguntar os dois e os dois respondem. E essa dissolução requerida pelo colega Sandro? Trata-se de uma microdissolução, sendo assim não seria tempo e volume independente? Essa pergunta para ti, Sandro, sobre a dissolução do hipoclorito, da substância orgânica pelo hipoclorito de sódio. Ele pergunta se é tempo e concentração dependente? Tempo e volume dependente. Ah, sim. Sim, certeza. O volume do hipoclorito. Uma coisa é trabalho in vitro, outra coisa é trabalho in vivo. In vivo. In vitro, você tem um volume muito grande de solução, no caso hipoclorito, em contato com um tecido orgânico. No canal radicular, o volume é bem pequeno. Foi aquele esqueminha que eu mostrei para vocês, em comparação com uma gota que a gente usa de remédio. Então, é sim, dependente de tempo, você precisa deixar o hipoclorito agir, porque senão ele é consumido rapidamente, e de volume. Como ele é consumido rapidamente, você precisa trocar essa solução de hipoclorito com mais frequência. Se você irrigue com 5 ml, irrigue com 10. Se irrigue com 10, irrigue com 15. Né? Aí, você pode sim pegar pelo excesso de volume de irrigação, sem problema nenhum. Parei de ouvir o Samuel agora. Sandro, está me ouvindo, Sandro? Estou te ouvindo. Eu cortei o microfone. Porque quando tem alguém falando, eu corto, tá? Ó, porque antigamente... Opa, pergunta boa, hein, Sandro? Porque antigamente usava... O Sandro é um pouquinho mais velho, mas o Vinícius quiser falar também, né? Porque antigamente usava hipoclorito, água oxigenada, 10 volumes, hipoclorito de sódio para desinfecção do sistema de canais articulares. Aí, Sandro, lembra aí? Ok, lembro sim, Samuel. Observou-se que esse oxigênio nascente que se formava do contato hipoclorito e água oxigenada, né, esse oxigênio nascente ele não tinha essa capacidade de penetração nos tubos dentinários. Ele agia mais de uma forma física, efervescendo e removendo alguma coisa do interior do canal articular. E quando o hipoclorito de sódio ele atua em matéria orgânica, ele libera cloro e oxigênio, que por serem gases, eles procuram a área de escape, que seria a abertura coronária. Então, viu-se que a irrigação hipocloridada oxigenada poderia ser muito bem substituída pela irrigação apenas com hipoclorito de sódio. Show! Pessoal, também peguei essa época, tá? Não é uma coisa tão absurda, não, mas sim, era difundido há um tempo atrás nos cursos, nas faculdades, tá? E também, só acrescentando, viu, Samuel? Tá me ouvindo aí? Tô te ouvindo, Vinícius. Samuel, tá me ouvindo aí, Samuel? Acho que Samuel tá me ouvindo, tá? Ah, tá ouvindo. E também, só acrescentando o que o Sandro falou, além dessa concentração de penetração, foi-se colocado em equilíbrio, na verdade, discussão. Verificou que as propriedades inerentes, das propriedades e requisitos ideais para a substância química auxiliar, por isso também que comparação com cloroxidina e hipoclorito, principalmente hipoclorito, que é a substância química auxiliar mais utilizada no mundo, verificou que a atuação da água oxigenada em comparação ao hipoclorito, em requisitos, perde muito em relação a efeito bactericida, em relação ao efeito de penetração, de dissolução. Ele não dissolve substância orgânica também. Show. Estou procurando aqui as perguntas, tá, pessoal? Ok. Eu vou dar pelo menos aqui, ó. Gil Magno, excelente aula. Cláudia, excelente aula. Javier Avilar, parece nome de espanhol, mas... Olha aí, pessoal, olha aí, Sandro e Vinícius. Javier Avilar, obrigado por tudo, aprendi muito, abraço do México. Então, colega mexicano, viu, Sandro e Vinícius assistindo a aula aí com a gente. Bru Alisson, excelente explicação. Marcela, parabéns, boa explicação. Aline Bahia, que acompanha a gente aqui, excelente aula. Cláudia Virginia, aula maravilhosa. Davi Pinheiro, ótima aula.
Cíntia, ótima, excelente aula. Né? César, Fabiana, Davi, obrigado, pessoal. Olha aí, viu, Sandro? André Arantes, nunca ouvi uma aula assim sobre o folclorismo. Fantástica apresentação. André, eu vou depois mandar uma mensagem para ele mandar essa aula para o meu e-mail para acrescentar as minhas aulas aí de graduação e pós-graduação. Tá muito Obrigado, legal André. também. Grande abraço. Em caso de alergia, se usando a clorexidina, com qual porcentagem? Está escrito em espanhol, não sei se é direito, mais ou menos. No lugar da clorexidina, o que é que eu uso? Ou em qual porcentagem eu devo usar a clorexidina? Vai, Vinícius, não sei se é isso. Eu entendi Em como caso que qual porcentagem se utiliza a clorexidina, é isso? Acho que a pergunta foi essa. Foi essa aí, né? Gente, a clorexidina deve ser utilizada. Não sei se você ouviu falar bastante nos artigos. Ela sempre faz as pesquisas sempre trabalham em 2%. Menos que isso e mais que isso vão interferir nas propriedades dela. Mais que isso, ela vai ser, não vai ser biocompatível como a gente quer ser, que ela seja. Menos que isso, ela não vai ter um efeito antimicrobiano tão efetivo que a gente quer que ela seja. Então, é por isso que é bacana a gente utilizar a clorexidina em gel a 2%, tá? Em gel, com natrosol, em consistência de detergente e transparente. Por que transparente? Porque no lado da instrumentação há aquele poder reológico, ou seja, impedindo a sedimentação desses debris, desse resto de dentinas, dessas raspas de dentinas, o gel de transparente fica esbranquiçado. Consequentemente, é muito importante isso ser de forma transparente. Confesso a vocês, eu não conseguia aqui, é uma desvantagem da clorexidina, a sua acessibilidade. Ou seja, de comprar. O Sandro, por exemplo, pode comprar. Quem trabalha com hipoclorito, compra hipoclorito no supermercado. A clorexidina se compra em farmácia de manipulação. E aqui na minha região, eu não consigo, até hoje não consegui fazer dessa consistência com natrazol, consistente detergente, transparente e a 2%. Então, a gente faz sempre, em 6 meses, a compra da clorexidina, junto com o pessoal do curso. A gente compra no Endosuporte lá, que é onde fez a fórmula do professor Chico, tá? E traz para cá, divide o frete direitinho e pronto. Tá bom? Sandro e Vinícius, o professor Ricardo Ferreira mandou um legal aí para a gente, ele está acompanhando a gente no Instagram. A gente teve a oportunidade de ter uma aula do professor Ricardo, Balneário, foi o Ricardo no Balneário que mestrado. morreu hoje. Então, professor Ricardo, um grande Grande abraço, você está abraço. vendo aí a gente, tá? Então, um abração aí. Um abraço para sua. É o mesmo problema, pessoal, que o Sandro não, se o Sandro quiser usar clorexidina, eu sei que ele também usa clorexidina, ele compra lá em Fortaleza, em Maceió eu tenho o mesmo problema que o Vinícius tem, tá, lá em Feira. É o seguinte, aqui a gente não consegue, Vinícius, também manipular a clorexidina com essa consistência de detergente, e ela incolor, né, transparente, e nunca consegui aqui. Então, eu peço também, tem ainda o suporte, né? Eu peço também da Lenza Farm BH, que ela manipula muita coisa. Tem Tergental, EDTAT, tem um monte de coisa legal na Lenza Farm. Então, eu também peço lá, ou na Indusuporte também, para quem quiser adquirir clorexidina gel, tá? Pode adquirir com o Indusuporte, que vai estar adquirindo um produto de excelente qualidade. Pessoal, Sandro e Vinícius, uma pergunta legal aqui. Pacientes alérgicos ao cloro, já que a clorexidina tem cloro, já que o hipoclorito tem cloro, qual é a substância química auxiliar que a pessoa poderia usar? Quer responder, ministro? Tá vendo sua aula, Sandro? Pode falar na segunda frase da sua sala, da sua aula. Sandro, Então, parabéns pela aula, muito bacana, a viu? alergia, né? Obrigado. Você também, Vinícius. A alergia ao cloro é muito rara mesmo. Que existe mais é uma hipersensibilidade ou dermatite de contato. Agora, se for comprovada essa alergia ao cloro, você pode usar algo diferente disso para irrigar o canal. Ou você pode usar água destilada, se for um caso de uma bucopectomia, você pode lançar a mão depois de um curativo de hidróxido de cálcio, se você se sentir mais seguro assim.
Ou se foi em caso de necrose, você pode usar, como eu coloquei, a solução de iodeto de potássio, que você pode manipular na concentração de 2% de forma líquida. Tá? Mas, volto a repetir, são raríssimos esses casos. Eu coloquei na minha aula só para ilustrar, deixar uma coisa mais uma informação a mais para todo mundo. Então, ficam essas duas opções, essas duas linhas, ok? Se o Vini tiver outra coisa a acrescentar, Vini, fica à disposição. Nada, tá tudo ok aí, amigão. Você é fera, amigo. Nada, amigo. Eu só chamei fera para aula aqui, porque a galera é boa mesmo, pessoal. Ó, fica uma pergunta para você, Vinícius. Acho que você já respondeu na aula, mas é bom enfatizar. Melhor usar a clorexidina gel ou líquida? É bom frisar bem isso aí, Vinícius. Perfeito. Por que é melhor utilizar clorexidina gel do que líquida? Lembra do efeito reológico que a gente tenta fazer em relação à instrumentação? O que é esse efeito reológico? É impedir a sedimentação desse material com consequência da instrumentação. Então, a clorexidina em gel tem essa propriedade. A clorexidina líquida não tem essa propriedade. Então, é por isso também que a capacidade de utilizar a clorexidina em gel é bem melhor por conta desse efeito reológico. Impedir a sedimentação das consequências da nossa instrumentação. Se sedimenta, o que é que pode ocorrer? Perfuração. Se sedimenta, o que é que pode ocorrer? O entupimento do canal dificultar o seu trabalho, o seu preparo químico-mecânico. Tá bom? Sem dúvida. Isso mesmo, Vinícius. Eu posso até acrescentar mais um pouquinho, viu, Samuel? Esse efeito reológico também. A gente fala muito de LPS, a gente fala muito de dor pós-operatória, né? Então, muitas vezes, se você trabalha com endodontia, o que eu aconselho que vocês façam? Peça para sua assistente, a sua recepcionista da clínica, ligar para os seus pacientes depois, no outro dia. Se a frequência dos seus pacientes tiverem dor pós-operatória, muita dor pós-operatória, foi muito grande, a frequência foi muito grande, é porque você tem que repensar sua instrumentação e sua irrigação. Você deve estar instrumentando muito e irrigando pouco. Ok? E o efeito reológico, ele ajuda bastante a diminuir essa extrusão do debris, do LPS, que a gente estava discutindo bastante, que com certeza vai diminuir a possibilidade do pós-operatório do seu paciente e o paciente vai recomendar você para outras pessoas também, tá bom? Excelente consideração, professor Ricardo. Obrigado aí, pessoal do Sul do Brasil aí, quiser fazer um excelente curso de especialização em endo, aperfeiçoamento em endo, tem os cursos lá do professor Ricardo Ferreira, tá, que são excelentes. Ele você está falando, está pausadamente, a conexão deve ser. Está assim também, Sandro? Do Samuel está fugindo um pouquinho o sinal. O professor Ricardo mandou um abraço. Ah, vou repetir, o professor Ricardo mandou um abraço aí para vocês dois. Cara, não sei se você perguntou para mim, viu, Samuel, mas eu estou... Tá um pouquinho ruim a conexão aí. Não entendi, Samuel. Tá, voltou agora? Agora melhorou. Ou tá ruim? Melhorou? Tenta falar um pouco mais devagar para mim, ver se a gente consegue escutar. O sinal está ruim, está fugindo. Certo. Estão ouvindo aí? Sim, agora sim. Vinícius, uma pergunta... Estou ouvindo nada. Minas, fora essa pergunta, é uma pergunta repetidamente feita para quem fala sobre remodelação foraminal, que é, e as outras foraminas e deltas apicais não instrumentados, né? Fica na mesma coisa, para quem fazer a remodelação foraminal? Então... Perfeito. E todo tratamento, Dodô, sou eu para a minha pergunta? Para vocês. Sim. Dois, vai primeiro você, depois o Sandro, volte já. Em todo tratamento endodôntico,
a gente tenta instrumentar o dente o máximo possível. Viu que o trabalho que o Sandro mostrou, ele mostrou que 50% das paredes não são tocadas. Ou seja, tenta instrumentar o máximo possível. Se as foraminas não forem instrumentadas, a substância química auxiliar tem que atuar em cima delas, seja ela qual for, tá? Seja qual conduto acessório for, qual a entrada, qual a saída dessa foramina. Então é bacana, se a nossa instrumentação não foi lá, a substância química, o ideal, na verdade, é que ela faça ação onde o meu instrumento não possa tocar. Isso, na verdade, é a endodontia, né? A endodontia, a gente não consegue instrumentar todo o dente, esterilizar todo o dente. A gente tenta desinfectar o máximo possível com o instrumento e com a substância química auxiliar. E obturar o mais tridimensionalmente possível. É o que eu acho. Pode falar. É isso mesmo. Isso mesmo, perfeito, perfeito. Uma coisa que o endodontista não pode mudar é a anatomia do dente. A anatomia, ela já vem, já é inerente de cada paciente. Vai ter foramina? Vai ter canal acessório? Vai ter canal lateral? Vai ter canal recorrente? Vai. O instrumento toca? Não toca. Você tem que fazer com que a substância irrigadora atue nessa região. Tentar fazer com que a região, a solução irrigadora atue. Ampliar a forame ou não ampliar a forame é um, já foi discutido aqui até em outra aula. Mas se você tem localizador foraminal, né, então por que você não fazer o trabalho nessa região apical? Você vai deixar de trabalhar um milímetro que você deixa de canal, aproximadamente você deixa 100 mil bactérias. Aí você decide. Se você deixar um milímetro necrosado com 100 mil bactérias, aí você fica à vontade. Se você chega nesse forame, o teu uso localizador apical, foraminal, desculpa, e você trabalha bem nessa área, acredito que teu insucesso vai aumentar. Vamos lá aqui, pessoal. Peraí, viu? Ah, lembrar que vai ter a aula da professora Marcela Campo, dia 4 de abril, tá, pessoal? Tomografia para o uso do dia a dia do clínico. Excelente. Excelente professora, viu? Excelente profissional. Também, colega da gente do mestrado, gente boa demais. Olha aqui, viu, o Sandro e Vinícius? Obrigado, pessoal. Se não fosse o Instagram, eu ia saber dessa mesa redonda. Muito obrigado. Deixa eu ver aqui. Fantástica apresentação do mestre, novamente. Rapaz, ele ficou, o nosso amigo Mestre, ficou todo mundo junto. A Ludmilla está dando parabéns aos dois, porque tem dois crucifixos aí atrás de vocês. É. Foi, né? Não foi combinado, não, foi coincidência, né? Pois é, rapaz, e a André ainda botou aqui, ainda são parecidos, viu? E foi coincidência. É, William, vamos marcar a procuração para a gente refazer, cara, vai ser legal. É, pessoal, vamos ficando por aqui, já são 10h30 da noite, a gente passou meia hora a mais. Sou rápido, hein? Muito rápido. Passa rápido demais, né? É um negócio muito dinâmico. Desculpe aí meu problema com a internet, teve uma hora que eu tive que entrar com a roteando com o celular, foi melhor do que a internet acaba. Isso acontece quem faz ao vivo, Samuel, isso aí, viu? É, pois é, bicho, acontece isso. Problemas da internet. É, pessoal, vocês viram aí, a gente tinha quase 230 pessoas ao vivo, chegou até pico com mais gente junto com o Instagram, chegou até quase 360 pessoas com o Instagram, tá? Online, os dois. É, quase um mini congresso, tá? A gente acha que é pouca gente vendo, mas é muita gente vendo. É, só para ter ideia de vocês, essa aula fica liberada. A média de visualização, Francisco e Sandro, ou Vinícius e Sandro, é em torno de 2.000 e 2.300, é a média que a gente tem. Então, mais ou menos em torno de 2.000 pessoas vão ver a aula de vocês hoje, tá? Então, é maior do que um Dental Canal, é maior do que um SB Indo, a visualização é muito grande. E a vocês, eu fiquei impressionado com a aula de vocês, depois vocês me mandem, por favor, as aulas, que eu preciso rever as minhas, porque a gente, toda vez que a gente dá aula de um colega, a gente vê assim, poxa, por que eu não acrescentei isso na minha? É, a gente via muito isso no mestrado da gente, né? Era uma coisa bem legal isso.
né? E eu gostaria de novo agradecer os dois, foi muito bom ter vocês aqui, vocês não sabem a felicidade que eu tenho toda vez que eu trago colegas de mestrado meu, tá? Porque eu acho que a nossa turma foi muito boa, a nossa turma eram pessoas muito legais, eram clínicos que estavam ali procurando mestrado, gente com já experiência clínica, né? E aí a gente dividindo a nossa experiência clínica juntamente com a parte laboratorial, parte de pesquisa, parte de estudo científico. Então, é um prazer ter vocês dois aqui. Foi muito bom estar no encontro aí com vocês. Pessoal, quem puder ir lá para o encontro do Vinícius, né, que foi ali da parte ali entre Petrolina e Juazeiro, na Bahia, tá? Daquela região. Vai conhecer lá as escolas do Vinícius. Serão muito bem-vindos, viu, Samuel? Fala aí de novo, não sei se serão, é. Todos serão muito bem-vindos, viu? Muito bem-vindos. Feito muito carinho. Vou para a agenda antiga de São Francisco, conhecer lá as escolas que o Vinícius dá aula, é muito legal. Na ABO, né, onde o Sandro lá ajuda a equipe lá com o Newton, foi aonde eu fiz minha especialização de endodontia, né, eu terminei em 2001, há 18 anos atrás, né, então fiz lá, o Sandro deve estar com os meus mesmos professores, um faleceu, né, mas deve ser lá o mesmo, o pessoal deve ainda estar por lá, né, o professor Porto, o professor Sérgio Menezes, é Lilton, né, Flávio já faleceu, né? Acho que a gente não pode deixar também dar um beijo, né? Mandar um beijo, um abraço pro pessoal do mestrado, né? Sim, é mesmo, pessoal. Nossa, né? A gente vai estar se encontrando lá no SBN, aí a gente precisa mandar esse vídeo para ser crucificado depois, né? Exatamente, pessoal do mestrado, né? Aí da São Leopoldo Mandique de Fortaleza, olha, onde o professor Newton Vivacqua é o coordenador do curso. Um abraço aí pro Newton. Né? Então vamos se encontrar lá no SBN, lá no Ceará, que vai ter, né? Eu sou cearense, vou para lá, meus amigos devem ir lá também. Lembrando também, pessoal, que tem o CIENDO 2019, então eu vou fazer o convite oficial aos dois aqui, eu estou convidando palestrantes agora, fica meu convite oficial ao Sandro e ao Vinícius, né? Depois a gente manda os e-mails oficiais que a gente está planejando aí. E, pessoal, dia 4, eu tenho a aula, um encontro com a Marcela Canto, sobre o uso da tomografia, né, no dia a dia clínico do endodontista, colega da gente também de mestrado, com esse nível aqui também de aula, né? Ela é coordenadora de curso de especialização lá no Macapá e professora de graduação lá no Belém do Pará. Tá, Cristiano? Dá aí tuas últimas orientações. Já deu tudo. Cristiano gosta de mim, não, viu? Só eu que escuto o Cristiano aqui, é? Vocês extrapolaram todos os limites hoje aqui. Tem alguma coisa aqui que eu botei nele aqui. O feedback foi muito bom aí, viu? Samuel, pode despedir o povo aí. Tá bom. Obrigado, Sandro e Vinícius aí pela dedicação. Samuel, se ele falar alguma coisa comigo aí, fale, viu? Eu vou traduzir. Obrigado, Cristiano. Obrigado, Vinícius. Grande abraço em vocês. Vocês são muito especiais. Pessoal, é um prazer, Vinícius, que agradeceu aí a presença de todos, de você. Foi muito legal a aula, a receptividade dos alunos no chat, se depois vocês quiserem ver, tá lá. Tá, pessoal, quem quiser falar com os dois, eles são muito acessíveis. O Sandro não tem muita rede social, mas quem quiser depois me manda um negócio que eu mando para ele, mando o contato do WhatsApp dele, sei lá, manda alguma coisa para ele falar com vocês. Sandro, Vinícius, muito obrigado. Tá? Eu que agradeço, viu, Samuel? É muito bom ter um colega de turma aqui com a gente, né, prestigiando o trabalho e podendo dividir um pouco gratuitamente, os dois pessoal estão aqui gratuitamente, até 10h40 da noite, tá, dividindo um pouco do conhecimento de endodontia deles aí com vocês. Então, um abraço a todos, sigam o Endodontia 100% Online, nosso canal no YouTube, e até o dia 4 com a professora Marcela sobre tomografia. Cristiano, Sandro, Vinícius, boa noite, obrigado por tudo e até mais, pessoal. Grande abraço, Samuel. Valeu, Samuel, obrigado. Cristiano, prazer aí, viu? Apesar de você não gostar de mim, que tirou meu áudio aqui, eu gosto muito de você, viu? Sandro, um abraço. Grande abraço, Cristiano.